Fala, galera! Beleza? Muito boa noite! Sejam todos muito bem-vindos aí, então, de novo aqui mais uma vez. Parece que a gente tava aqui ontem, não era? Não parece ter essa impressão, eu tenho essa impressão, a gente não tava aqui ontem. Vamos lá, rapaziada, sejam bem-vindos então. Muito boa noite a todos vocês que já estão chegando aí na nossa live de domingueira. Hoje é dia 14 de abril de 2024, 20 horas e 32 minutos, 2 minutos atraso. Mas não conta, né? 2 minutos não conta. Sejam bem-vindos então. Ontem foi a live de aniversário aqui no Otoloy, ficando mais velho, 42 anos. E hoje a gente retoma aqui para as sugestões de vocês, jogos que vocês vão sugerir aqui pra mim no estilo arcades clássicos, mas é claro que eu já tava dando uma espiada em tudo que vocês estavam falando aí, né? Vocês não conseguem esconder nada de mim, mas nada. Eu vejo tudo aqui no chat aqui, ó. Tanto é que eu já anotei aqui, cadê, ó? Já anotei 11 sugestões. Vamos tentar trazer todas aqui, né? Mas é claro que durante o chat aqui vocês vão, né, mandando mais sugestões aí, a gente pega na hora e traz pro canal, que traz pra live, beleza? Muito obrigado aí pela presença, Ricardo Lima, Caio da Costa, valeu, obrigado. André Medeiros, seja bem-vindo aí, o Sub-Zero, Gabriel Sconrock, 81 anos, para com isso, rapaz. Ó, o DM tá por aí também, Demon Front, tá anotado aqui, DM. Fala, Rodolfo Pires, boa noite. Eduardo Menezes, Leandro Oliveira, salve. Gustavo Barbosa, muito obrigado pelo presentão, Gustavo Barbosa, tamo junto, valeu, cara. O Diego Mari Neto, boa noite. Tá aí por aí também o Júnior Lima, o Matheus, boa noite. Guilherme Leão, Rafael Monteiro. Tô indo de baixo pra cima hoje, galera, ó. Porque eu sempre pego o chat lá de cima pra baixo, né? Hoje tô invertendo. Vim de baixo pra cima aqui, hein? Ó, o Tristição tá por aí. O Frank Castle, o Spock Games, que já deu sugestão de jogo aqui também. Leandro Gambaré? Gambaré? Joga Arabian, Arabian, da Taito, qual que é? Porque tem dois, né? Tem um Arabian Fight, tem um Arabian... Arabian o quê, rapaz? Deve ser o Fight que você tá falando aí, né, o Leandro Gambaré. Fala, Luiz Márcio, seja bem-vindo. Leonildo Antunes, tudo de bom, seja bem-vindo. Bem-vinda. Leandro Oliveira, como é que é? Ah, como eu tô pegando de baixo pra cima as conversas, daí não dá certo, né? Pra eu entender o negócio aqui. Fala, Alessandro Shigeshi, boa noite, jogador Robocop 2, boa. Joaquim Batista dos Santos, seja bem-vindo. Felipe Valente Mendes, seja bem-vindo, recebeu membro aí ontem. Ontem o Felipe nem tava prestando atenção, levou o membro. Fazer o quê, né? Acontece, é assim mesmo na vida da gente, o Felipe. Fala, Marco Vargas, boa noite, bora. Priscila Manso, seja bem-vinda. Luiz Roberto Dremer, Thiago Alves, mandou-lhe um Fatal Fury. Álvaro Braz, boa noite. Derli Garcia, boa noite. Vamos lá, rapaziada. Guilherme Rebelo, seja bem-vindo. O Osman, ah, o Osman, o Cano Dancer, né? Tá anotado aqui também. Clã do Shonen, boa noite, seja bem-vindo. Icaruga, Icaruga. Acho que é um jogo de navinha esse daí, né? Daqueles mais roubados, se eu não tô enganado. Vamos lá, rapaziada. Todo mundo chegando aí na live, então. Eder Tint, seja muito bem-vindo. Prefeito Toloi, que histórias de prefeito, rapaz. Eu não sou prefeito, não. O Matheus mandou um Demon Front. Falei já do Demon Front. Gabriel mandou um Mortal Kombat 2. Luiz Belmonte, um Robocop. Fernando Krumbeck. Vai rolar um Cadillac Dinossauro? Podia, né? Podia. Deixa eu ver mais participações aqui. Fábio Oliveira. É, Ultra X Weapon, jogo de navinha do Ultraman. Nunca ouvi falar. Nunca ouvi falar. Deixa eu ver mais participações aqui. O Ítalo Oliveira, Knights of the Round. Muito bom jogaço. Spock Game tinha falado. Rinaldo. Rinaldo mandou ali um Street Smart. E vamos lá. Então vamos começar aqui, hein? Deixa eu ver o que eu vou colocar aqui. Cadê? Cadê ele? Cadê ele? Deixa eu só fechar esse aqui. Nem sei se meu controle tá funcionando, galera. Hoje a gente vai jogar, então, aqui, ó, nele, no controlão arcade. Esse aqui é meu controle inseparável, o controle da Second... Cadê? Aqui, ó. Second Impact. Super recomendo, esse aqui é muito bom. Na época que eu comprei, né? Já tem o quê? Tá indo pra 3 anos já? 3 anos com esse controlão aqui. Funcionando ainda. Espero, pelo menos, que funcione. Vamos lá, deixa eu mudar a tela aqui. Peraí. Aqui, ó. Vamos tirar... Sai música.
Fica aí, ó. Silêncio. Olha que silêncio. Maravilhoso. Deixa eu ver aqui na onda play aqui agora. Deixa eu pegar pela ordem que chegou aqui. Deixa eu ver se... Eu não sei se todos os jogos vão funcionar, tá, galera? De que vocês estão sugerindo. Por quê? Porque às vezes parece que que vai rodar de boa assim num Mami ou num Final Burn. E às vezes é um jogo daquelas placas diferentes, assim, né? Como, por exemplo, a M2 da SEGA, né? A placa M2. Daí às vezes não funciona. Mas vou tentar carregar aqui. Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Deixa eu ver se vai rodar. O que for rodando, vai rodando, né? Jogo da Toaplan. Boa noite, Glauber. Beleza. Boa noite, Ronin. Sunset Riders. Juan Pablo. Seja bem-vindo, Juan Pablo. Ansioso pra live. Seja bem-vindo, Juan Pablo. Olha só que jogo lindo. Esse aqui foi sugestão do... Deixa eu ver. Sugestão do Spock Games. O Mateusão lá do Spock Games mandou aqui um Outzone. Um jogo lindo demais, hein? Deixa eu ver como é que tá o volume. Vou deixar aqui. Se tiver muito alto... Deixa eu ver, ó. Se tiver muito alto o som do jogo, vocês me avisem, hein? Vocês estão me ouvindo bem? Eu espero que sim. Tudo certo, Glauber? Beleza. O Eduardo Marinho pediu ali um Street Fighter de rodoviária. Eu adoro, me divirto um monte com Street Fighter de rodoviária. Deixa eu ver a altura da câmera, deixa eu baixar um pouquinho aqui. Olha a minha mão aqui, cuidado, hein? Cuidado que eu vou pegar vocês aqui. Só baixar aqui, aí, ó. Senão eu ia ficar só com o pescoço pra cima aqui. Fala, tio Rex, beleza? Salve, seja bem-vindo. Ninja Combat pediu ali o Nelo... Nelo Zanchi, é isso, PHD? Ninja Combat, eu acho que isso eu já até joguei no canal. Vou até anotar aqui de novo. Ninja Combat. Não, aqui tem o Ninja Combat e tem o Ninja Comando. Eu sempre confundo os dois, né? O Hagen tá pedindo ali um... Como é que é? Marvel vs. Capcom. Eu não sei se eu tenho baixado. Qualquer coisa eu baixo depois, hein? Vamos aqui então direto no Outzone, galera. Vocês conheciam aqui Outzone? Fala, Giancarlos! Muito obrigado pelo superchat aí, Giancarlos. Tamo junto, valeu. Giancarlos mandou aqui um... Como é que é? King of Dragons! King of Dragons, deixa eu anotar aqui. E obrigado pela inscrição, Anderson. Deixa eu só ver se as mensagens estão rolando aqui, galera, rapidinho. Eu tô vendo que tá, mas vai que, né? Vai que o outro aqui, o Pix não está funcionando. Deixa eu ver aqui, ó. Eu, inclusive, acho que não tá funcionando. Deixa eu ver. Se vai aparecer pra mim aqui. Ah, não. Disse que conectou. Mas... Ah, então tá, ó. O Fernando Jordi tinha mandado a mensagem aqui. É fora do horário da live. Deixa eu ver se eu consigo colocar de novo aqui, ó. Foi antes de começar a live. O Fernando Jordi já tinha mandado a mensagem aqui. Valeu, Fernandão! O Fernando Jordi mandou 5 aqui pra gente. Salve, tua live. Vamos pra mais uma live dominical. Parece uma missa, né? Forte abraço. Valeu, Fernando Jordi. Membro aqui do canal. Tamo junto. Obrigado pelo apoio de sempre. Vamos lá, então, hein? Boa noite, Henrique Meirelles. Ó, já botei uma ficha aqui. Outzone. Eita. Que alto, né? Sonzeira. Bom, vocês estão vendo aí que é um shooter. Olha que gráfico lindo. É um shooter na vertical, né? Por isso das barras escuras. Me lembra bastante o comando. Me lembra o quê? Shock Troopers. Eita, já tô... Ó, claro que eu tô apertando os botões tudo errado, né? Meu life caindo. Pô, como é que é isso? Pera aí. A gente já começa perdendo? Fala, Giancarlos. Obrigado, viu? Obrigado aí pela sugestão. Ai! King of Dragons é um jogo que eu adoro, né? É um hit kill. Meu Deus do céu. Ô, Matheus, eu quero ver se você jogar isso no teu canal lá, hein? Um hit kill, cara. Ele não trava a mina? A mina. Ele não trava a mira? Deixa eu ver. Eu acho que não. Quantos botão tem? Só isso, né? Ih, rapaz. Um hit kill, galera. Opa, power up. Como é que eu recupero meu life? Tá, agora ele travou a mira com esse tiro aqui, ó. Só tira pra cima agora. Regacemos ele, regacemos. Vamos ver o que tem aqui. Power up. Não, ó, é tipos de tiro diferente, né? Letra C é esse tiro aqui, deixa eu ver. Isso aqui é uma bomba, né? Bomba, beleza. Letra E. O que é o E? Não sei.
Ai. Via das dúvidas, taca ali a bomba. Aí, ó. Agora eu gostei, hein? Ó, e letra C é o tiro que vai pra cima. Então é letra o quê mesmo? B, bomba. Ah, tem que apertar mais rápido, né, Tola? É que eu tava apertando e segurando, né? Letra E, o que que é? Eu, life? Não, nem reparei. Ó, esse tiro aqui é bom. E o C, esse assim, né? Tá. Então vamos. Então vamos. O próximo é frenético aqui, galera. Ó, nem precisou. Fala Now Destroyer. Obrigado aí pelo apoio. Mensagem, não mandou mensagem. Ficou em branco sua mensagem. Obrigado pelo apoio, Now Destroyer. Tamo junto aí, cara. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mas bom. Ainda bem que vem bastante bomba, né? Porque você não precisa ficar segurando, guardando bomba. E agora, letra E. Ah, letra E é life, tá. E o C. Ah, tá. O C é esse tiro aqui. Esse tiro até que é bom, né? Porque você não precisa mirar. Ai, ai, ai. Não. Me mata não, jogo. Que jogo bonito, rapaz. Que jogo bonito. Fala, Adílio Renato joga Grow. Eu adoro Grow, cara. Fala, Basílio, boa noite. É, não curto arcades? Porra, como você não curte arcades, Basílio? É a melhor coisa da vida. É onde a gente gastava todo o nosso dinheiro. Daquela época. Que isso? Super Bowl? Ah, eu podia ter ficado com a Super Bowl, né? Pô, seu burro. Pega life. Cara, mas esse negócio aqui a gente tá sempre morrendo, né? Nosso life tá sempre acabando, olha lá. Que troço doido. Amigo, eu vou passar no meio daqueles dois ali não, cê é louco. Aí eu tô... Ai, passou uma bomba ali. Que burro. Tá, tem que andar na passarela, é? Pelo jeito sim, né? Ui. O que é o SP? Extend... Ah, aumentou minha barra de life. Cai no buraco. É um buraco mesmo, cara. Poxa vida. Não pode cair da ponte, não pode cair no buraco. Ferrou. Olha o nível desse jogo, cara. Frenético é apelido, né? Meu Deus. Quer morrer? Deixa eu ver se consigo pegar esse life. Cara, o jogo lindão demais, hein? Toma ali. Ai, ai, eu duro. Ô, louco! Valeu aí, Anderson Chessmaster! Mandou aqui um pizzão de vintão. Valeu, cara. Feliz aniversário. Parabéns pelo canal. Perdi a live de ontem, mas tá gravada lá, cara. Qualquer coisa é só voltar lá. Valeu, Anderson. Muito obrigado aí, cara. Obrigado pelo apoio de sempre. Tamo junto. Eu não consigo nem te dar um joinha, porque se eu tirar a mão do controle aqui, eu morro. E vou morrer. Cara, acabou a energia daí. Ah, o personagem fica lento. Lento a ponto de falecer. Falecer. É assim mesmo? Ué, não tem como continuar? Deixa eu ver. Não, tem. Continue sim. Pera aí, vamos mais um pouquinho, mais um pouquinho. Tá, pegamos daqui. Ah, meu Deus do céu. Fala, Angry Bag, beleza? Seja bem-vindo aí. Galera. Dá não. Dá não, jogo. Ah, vai tudo minhas bombas aqui agora. Como é que evita esses caras? Ó, como é que eu passo pra lá sem puxar a tela com tudo? Eu quero ir e voltar. Beleza. Ah, peguei o tiro e despeguei. Acabou minhas bombas, gente. Meu Deus do céu, o jogo é frenético demais, cara. Quero ver conseguir zerar ele com uma ficha só, por exemplo. Tá, vamos com esse tiro aqui, ó. Vamos só pro lado de cá. Não. Melhor não arriscar. Ai, ai, ai. Tá. Letra C. Real life, né? Tô sem bomba já, galera. Ixi.
Antes tava vindo bastante bomba, né? Agora não tá vindo quase nada. USP. Ah, aumentou a barra de life, né? Beleza. Cara, parece aquela fase do contra, né? Contra 3. Errou não, porque agora eu consigo mirar pra todo lado. Valeu aí, Guilherme Mundim! Muito obrigado aí pelo apoio. Mandou aí um pix pra gente de R$2. Boa noite, todos. Saudade de um jogo que gostava na infância, Super Sidekicks 2. Mas esse é dos arcades, Guilherme? Eu dou uma olhada ali. Ai. Deve ser, eu acho que é, né? Super Sidekicks é o da Neo Geo, não é? Tá, vamos ficar com a letra C aqui mesmo. Dia de chefe, né? Cheguei no chefe sem bomba, galera. E ferrou. Meu Deus do céu. Passou no meio do bambolê. Passei no meio ali. Ih! Esse não é pra passar no meio. Meu pai. E agora? Socorro, pessoal. Morreu não? Rapaz do céu. Jogo muito legal, galera. Tá louco. Jogão demais. Fala, Paulo Henrique Almeida. Beleza? Boa noite. Ué, tem que atravessar por dentro do chefe. Ó. Que jogo mais visceral, né? Você tem que atravessar o chefe morto, cara. Ó. E aproveita pra matar ele de novo aqui, né? Fala, Ayrton Almeida. Beleza? Ah. Ah, mas... aí não vale, pô. Aí não vale. Saiu um bicho de dentro ali do chefe que já tava morto. Vamos lá, última ficha aqui, hein? Última ficha no Outzone. Essa aqui é a segunda... é a segunda fase, né? O jogo não fez eu voltar, não, né? Não, pelo contrário. Acho que ele empurrou até um pouquinho a gente pra frente, né? Você quer zerar? Bota mais ficha, né? Mais ou menos assim, né? Funcionava os arcades na época, né? Lifezinho. Agora você fica girando aqui o controle, ó. Pra... aí ele mira pra tudo quanto é lado. Aqui não tem como ficar parado numa mesma posição, né? Mirando. Então você tem que ficar indo e voltando. A não ser esse tiro aqui, ó. Desse tiro você consegue. Meu Deus do céu. Salve, Simon Kindling. Beleza? Nossa, eu tava com duas bombas, galera. Cara, jogo maravilhoso, velho. Não, quero brincadeira com vocês, não. Pô, esse laser não dá pra destruir? Ih, não dá pra destruir, galera. Ixi. Olha o slowdown do jogo. Não dá pra destruir o laser lá. É só desviando mesmo. O cara só me esperando ali, vocês viram? E agora que eu não consigo atirar pros lados? Atravessa a rua! Fala, Vinícius Castro! Seja bem-vindo aí, Vinícius. E agora? E agora? E agora pra atravessar a avenida? Ó, e o cara me esperando ali. E agora? Eu queria pegar a parada ali. Não vou poder. Tá acabando meu life. Ah, pessoal. O jogo é muito injusto. Aí, peguei. Beleza. Cara, tem que ter um pouco de estratégia assim, né? Você não pode pegar qualquer arma, né? Aí, é. Como assim? Super... ó lá, peguei uma... nossa, chamas! Olha que da hora! Sai, que eu quero ver! Tô sem bomba! Tô escondidinho aqui, ó! Beleza, meu life tá grandão agora! Nunca sei se vocês vão sair pela porta da frente ou pela lateral ali! Não, fica aí você! Ai! Quase que eu levei um tiro. Ah, vou com esse tiro aqui, hein? Não vou trocar mais, não. Sem bomba, né?
Meu Deus do céu, e agora? Rapaz do céu, já... Ô, Ronin, já viciou. Última vida, eu acho, hein? Viciou nada, cara. É difícil demais. E a apertação de botão aqui tá com... Tá aqui... Ó, oh, não dá... Ah, eu agora tinha bomba, seu burro. Galera, que jogo maravilhoso. Maravilhoso. Gráficos lindíssimos, né? Frenético que só ele, tá louco. Fala Pedro Ribeiro, jogo massa, né, cara? Fala Cairo Mendes, esse game eu não conheço. Tá aí, ó, Outzone, hein? Deixa eu reiniciar ele aqui. Só pra ver se... É, eu não reparei se tinha uma cena de abertura, alguma coisa assim, mas acho que não, né? Ó, diz que saiu só na Europa, parece. Jogo da Toaplan. Essa Toaplan tem altos jogos de navinha, se não me engano, muito bons, né? Deixa eu ver quem tá aí, ó. Fala aí, Padoca Geek. Beleza, joga Prehistoric Island. A primeira música da primeira fase é uma loucura, muito boa. É. E o Toki. Joga o Toki também. Eu anotei aqui sua sugestão já do Toki. Fala, Vernaldo Júnior. Joga jogo espetacular e nostálgico. Fala, Lara Souza. Joga o quê? Fixen? Nunca ouvi falar, deixa eu anotar aqui. Vixe, eu não sei, tá certo isso? Ai, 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 tô anotando aqui. É isso aí, Fisheig. Nunca ouvi falar. Com certeza, Ronin, esse jogo merece um vídeo, com certeza. Fala, Matheus, Demon Front, tá anotado aqui, hein? Demon Front é um jogão também, hein? Vamos lá, vamos pro próximo aqui. Deixa eu pegar aqui, deixa eu ver se tá fácil. Então, galera, hoje, né, é jogo aí de... A gente vai trocando, né? A gente joga aí 15, 20 minutos de cada jogo, daí a gente muda, hein? Só não tô cronometrando aqui. Porque se o jogo for muito ruim, a gente troca mais rápido, tá? Se o jogo for bom, a gente estende um pouco mais. Deixa eu só ver aqui. Cadê? Ô, meu Deus do céu. Meu pai, é tanto jogo aqui na lista que... ST... Tá aqui, ó. Deixa eu ver se vai rodar. Fala, Thiago Lucas! Seja bem-vindo aí ao canal, Thiago Lucas. Vamos lá, esse aqui eu nunca joguei também. Esse é o Street Smart. Quem sugeriu ele no comecinho ali da live foi o Rinaldo. Rinaldo sugeriu jogo da SNK que eu nunca joguei. Vamos lá? Ele é um pouco escuro, né? A imagem dele é um pouco escuro. É... Quando eu joguei o... O Paul, né? O Prisoners of War. Vários de vocês que deixaram comentário lá falaram: olha, tem o mesmo som, acho que até os mesmos. Os bonecos, se não me engano, foram copiados daqui, eu imagino. Ou enfim, não sei qual jogo veio antes, né? Mas é muito parecido aqui com o Street Smart, né? Fala, Orlando Sérgio. Seja bem-vindo, obrigado por sua inscrição. Vamos lá, galera, não sei jogar o jogo. Já começa assim já? Pera aí, tio. Olha lá, o sonzinho do chute, né? Quando acerta, igualzinho do Prisoners of War. Tá, a gente tem soco, um chute e só, né? E um botão de pulo. Ó, tá vendo que o sonzinho é igualzinho, né? Olha lá. Vocês estão ouvindo direitinho o som do jogo aí? Qualquer coisa aumenta aqui. Boa noite, morcego da digitação, beleza? Olha, Tarcísio Vargas, beleza pura? Ô, louco, cara, que isso? O negócio é pegar, acho que, meia distância dele aqui. Só um chutinho. É assim mesmo que joga? Olha, pera aí. Apertando pulo e chute ao mesmo tempo. Ele dá uma cambalhota assim. Será que é pra evitar? Eita lasqueira. Calma aí, tio. Tô bom. Dá pra pegar ele no chão, não? Acho que não. Ó. Ele tem um golpe de socos rápidos, falou Ronin. Será que... Eu não sei os comandos, galera. Qualquer coisa, vocês me falam aí. Se apertar... Soco mais pulo... Deixa eu ver. Tá acontecendo nada. Tá acontecendo nada. Ô, louco! Valeu, Leonardo Leal! Muito obrigado aí pelo seu apoio, Leonardo Leal, que já é membro aqui do canal, ó. Trocentos milênios. Ô, louco!
Valeu, Mestre Toloi. É, Museu Itinerante do Videogame tá na minha cidade. Lembra dele ainda? Nostalgia pura. Claro, lembro sim, cara. Lembro sim, quando ele veio aqui em Curitiba, né? Eu fui lá fazer uma matéria, né? E manda um abraço se você tiver condição. Peraí que chegou a mensagem aqui. Play Noson mandou aqui o Pix R$2 pra gente. Quando o Toloi já jogou o Battle Circuit. Sim, senhor. Tá aqui no canal já. O Play Noson tem gameplay dele, tem vídeo gravado aí do Battle Circuit, que eu acho que foi o último beat'em up, né, da Capcom para os arcades, né? Se eu não me engano. Pera lá, galera, deixa eu só recuperar a mensagem aqui do Leonardo Leal. O que eu ia falar, Leonardo? Né, o Museu Itinerante, né? Eu conheci daí o David Rael, que ele que coordena aí o Museu Itinerante, né? Se você tiver a chance de falar com ele lá, fala assim, ó, Toloi mandou um abraço pra você, David Rael, muito, me recebeu muito bem lá no Museu do Videogame Itinerante, né? E gravou comigo, deu entrevista, foi show de bola, muito bom. Vamos continuar aqui. Então vamos lá. A imagem achei meio escura, né? Mas engraçado, tudo bem, tá tudo certo. Tá, e a gente não recupera life, pelo jeito, entre uma luta e outra, é isso? Nossa senhora! Já morri, já foi a ficha. Não, não, tem outra vida. Caramba, velho. E a galera só em volta ali, né, vendo o circo pegar fogo, né? Ixi. Passei a rasteira nele. O que aconteceu ali, gente? Não, peraí. Não, peraí. Não, tem que pegar as manhas do jogo, né? Saber o ponto fraco de cada inimigo, né? Porque eu acho que é o único jeito, né? De não sair todo chamuscado, todo rebentado. Ó. Ah, puxando pra baixo, ele dá rasteirinha, ó. Dá chute naquele lugar. Nossa senhora, morri. Peraí. Não, deixa eu continuar, pô. Esse carinha que a gente joga aqui parece o... como é que é? O Takuma? Não lembro o Takuma? Do King of Fighters, né? É engraçado que todo golpe que a gente dá, ele vai... Eita! Me deu um pilão! Todo golpe que a gente aperta, assim, ele vai sozinho pra frente, né? Nossa, galera, não consigo mais passar. Passei do primeiro só e deu. Aí, ó, olha, ó, manha, olha a manha. Só no soco. Isso. Ah, tava indo tão bem. Morreu. Levantou o palhaço. Ah, sai pra lá. Isso aí, ó, pega uma sequência isso aí. Nossa. Ai, socorro. Tava indo bem, pô. Aí, ó, faltou um soco. Meu Deus, galera. Olha, leva pro hospital. Pode levar o hospital da SNK, vocês viram? É fixate. Deixa eu anotar aqui. Fixate. Anotei aqui, Lara. Depois vou dar uma olhada, hein? Vixe, esse grandão já era. Vai me arrebentar, certeza. Daqui eu não passo, galera. Uia! Ó, peraí. Ah, não. Eu posso fugir dele, né? Vou fugir. Foge. E daí a gente vai. Espera que ele capotou agora. Não, tio. Ah, agora que eu tava começando a pegar o jeito da coisa. Chute na virilha. Olha lá, é isso mesmo, Leandrão. Tem que ser chute na virilha, galera. Não. Oh, cara, olha só isso, velho. O cara tá me esbofeteando. Vai pra lá. O pior é que não tem como ser... Tipo assim, eu quero sair de perto dele logo, mas não tem como. O personagem, ele anda... Caminha muito lentamente. Aí, soco na cara. Ferrou. Não tem como não, pessoal. Você é doido. Ó, tá começando a... Fazer efeito. Ó, não tem como sair de perto, cara. Daí você se ferra. Porque os golpes, né, vão te levando pra frente, né? Rapaz do céu! Congratulations.
Ganhei um refrigerante, né? E vamos avançando. Ué, vai aumentando o número de garotas ali em volta? É isso mesmo? Calma aí, tio. Vixe. Vixe. Eu até de bunda, levei bundada. É isso mesmo? Sai pra lá, sai pra lá. Mas, meu Deus do céu, não tem chance, galera. Não tem mais botões, não. São só três botões mesmo. Isso aí, toma, palhaço. Olha que bonito isso. Nossa. Salve, Aparecido Araújo, beleza. Meu Deus, galera, eu não tenho o que fazer. Alguém sabe jogar esse jogo? O negócio é sair da linha, né? Ó, mas ó, tô puxando pra cima, não sai, cara. Isso! Aff, Maria! Olha isso, cara! Ah, exagerado! Ó, não consigo sair, cara! Não tem um botão de defesa? Tinha que ter um botão de defesa. Tem não! Rouba a ficha assim na cara dura, velho! Salve, NPC! Beleza? Vamos no chutão, então. Eita! Não, o soco tava melhor, né? Só que a gente vai levando o cara até atravessar a rua. E a música? Olha lá, pegamos jeito, ó. Ah, filha da mãe. Que música é essa, cara? Isso não é música de luta. Ai, ai, ai. O cara tá cansado, ó. Tá cansado, meu oponente, hein? Morreu, não? Ah, deixa eu me levantar, cara. Para com isso. Tem como não, galera. Você é louco? Jogo maluco. O Reinaldo falou, chuta uma vez, depois que acertar, chuta para outra direção. Ele se afasta. Ah, tipo, eu chuto para trás, no caso, daí eu vou para longe, é isso? Ah, entendi, ó. Essa é a manha do Rinaldo ali, hein? Tipo, dá um chute, daí sai de perto, é isso? Nossa senhora, o índiozão, velho. Meu Deus, galera. Come on. Isso. Olha, cara. O cara levantou instantaneamente. Como é que pode isso? Ai, ai, ai. A dica do Rinaldo é assim, ó. Bate pra cá, bate pra lá. Ai! Não deu muito certo. Ô, louco, cara, olha isso. Não tem como fugir do cara, velho. Depois que ele... Ó! Tá no encalço da gente assim, não tem o que fazer. Ó! Já foi outra ficha. SNK aceita plano de saúde? Boa. Ai. Cara, nossa, velho, olha isso. Meu pai amado. Tem como não, galera, ó. Muito roubado. Fala, Oswaldo Pires, beleza? Olha. Ah, não é possível, tem que ter um Shoryuken aqui, um Hadouken. É só no soquinho e chutinho mesmo. Olha! Já foi outra ficha. Rapaz, fala Fabiano Miranda, beleza? Ô, louco. Tá vivo ainda, homem. Afe, Maria. 22 fichas depois. Fala, Rafael Araújo. Seja bem-vindo, Rafael. Você é doido, cara. Jogo roubadaço, olha lá. Ganhou, né, o agrado de mais uma garota. Tá colecionando garotas, é isso mesmo? Faz Shoryuken, então. Eu queria saber se ele faz Shoryuken mesmo.
Aqui não tem nada, deixa eu ver. Baixo cima, alguma coisa assim. Depois eu vou pesquisar. E até gostei do jogo. É palhaçada? É. É só palhaçada, cara. Ó. Ferra a gente muito rápido. Toma capote. Eu quero ver se alguém, se tem alguém na... no YouTube aí que já zerou ele sem morrer, por exemplo, né? Se alguém consegue, é porque tem jeito. É só aprender. Ó, tem essa cambalhota aqui, né? Mas pulo com soco não dá nada. Ah! Que isso, cara? Olha isso, velho! Muito roubado, pessoal! Só na voadora aqui agora, ó. Opa, voadora é o esquema, hein? Ó, é o esquema, hein? Ó lá, vem que eu vou dar voadora, vem. Então fica aí, palhaço. Vai dar voadora, vai! Olha isso, pessoal. Ah, não dá não. Dá não, muito roubado demais, galera. Eu tava... Ó, peraí que tem outra vida ainda. Cê é louco! Tipo, o boneco ele não vira a hora que você quer. Assim. O boneco só vira sozinho. Assim. Tem como não? Pior que tem, não. Tem como zerar ele só sem uma vida só, cara? Tipo, uma ficha. Acho que uma ficha já seria um troço impossível. Olha lá, tipo assim, é que você não consegue sair. Uma vez que o cara começa a te bater, ele vai te bater até a hora que ele quiser parar. Você não consegue sair. Não tem como defender, por exemplo, ó. Ah, não dá, pessoal. Valeu, Vinícius Mendes. Muito obrigado. Parabéns pelo canal. Bacana demais. Valeu, cara. Opa. Tá quase. Aê. Agora arregaçou. Nossa, agora foi bonito, hein? Uma sequência de chute e soco que foi bonito. Tá parecendo Mizoguchi, falou o Wagner Fernando. Ó, o vestido da moça ali, ó. Muta no touro, que história é essa? Ó, Marcos Tadeu da Mata, beleza, boa noite. Roberto da Lua, esse primeiro jogo da SNK, a jogabilidade ainda não estava aprimorada. É, agora eu entendo quando você fala isso. Quem que é você? Meu Deus do céu. Eu sei que eu vou apanhar. Demais. Vira pro outro lado, homem de Deus. Quando ele começa, tipo, ele vai só numa direção, cara. Ó, a última tentativa aqui, hein? O cara não para, velho. Um golpe dele tira muito. Um soco, um chute, um soco, um chute, um soco, um chute. O cara voa pro outro lado, cara. Ó lá. Ó. Aí essa é a manha, galera. Aí, ó. Ó. Aprendi a zerar o jogo, hein? Um soco, um chute, um soco, um chute. Aí, galera, combo infinito. Aí! Ó! Oh. Vai aprendendo, galera, com quem nunca jogou o jogo. Ó! Oh. Quase! Pode chamar a ambulância! Chama a ambulância! Vixe! Chama o Samu, porque foi minha vez agora. Então o negócio é um chute, um soco, galera. Vai alternando que dá certo. Meu pai amado! Quando ele deixa, né? Tá cansadão, fio? Olha! Não consegui encostar o dedo nele. Uma rasteira, uma cotovelada, uma rasteira. Bugou o jogo, o Thiago falou ali, ó. Regaçou, Pedro Ribeiro. Boa noite, Play Games. Seja bem-vindo aí.
Coringou. Pretendo trazer Alien do 3DO. Como é que é? Não. Alien do Super Nintendo? Fala aí, amante da pesca. Esse eu já trouxe, não trouxe? Qual que é esse? Não é o Alien vs Predador que você tá falando? Nossa, agora o grandão aqui não é assim que funciona não, hein? Vamos tentar aqui. Olha, não deixa nem chegar perto, cara. Como é que faz? Nossa, tem que ser no time certinho. Nossa. Ó. Esse deve ser o último chefe, imagino. Bota a ficha aqui. Taca ele a ficha. Se é o último, não sei, mas vamos arregaçar ele. Valeu, Felipe! Meu Deus do céu. Valeu, Felipe. Obrigado aí pelo piquezão aí, cara. Boa noite. Gostaria de jogar se o quê? Act Fencer? Act Fencer? Pera aí que eu já eu procuro ele aí. Valeu, Felipe. Obrigado aí, cara. Nossa senhora, olha o tamanho do cara, velho. Não dá, pessoal. Socorro. Meu Deus, me agarrou. Valeu, Jogos Clássicos. Muito obrigado pelo like. Obrigado a todo mundo que tá deixando like na live aí. Tamo junto, galera. Meu Deus, você viu? Ele me pega com uma mão, velho. Tamanho do cara. Não, acho que cada oponente vai ter uma manha. Mas deu certo a gente levantar um soco no chute. Soco, chute. Ah! Olha isso! Muito engraçado. Ah, velho, olha isso. Ah, impossível, cara. Ele simplesmente ignora os golpes da gente, assim, sabe? Ótimo, já vai uma barra de life inteira. Dá não. É muita pancada, é muito soco. Ó, me agarrou de novo. Mas me deixa, homem. Ó, não dá nem pra levantar, cara. Cara, que jogo zoado, velho. Divertido por conta da palhaçada, né? Porque o hitbox é horrível. Eu acho que é isso que deixa ele engraçado, sabe? O hitbox é horrível. Olha lá! Você não tem chance contra os golpes dele. Matamos ele! Chama o Samu! Fala, resenha do PUBG. Beleza. Boa noite. Esse aqui é o Street Smart. Olá, agora é a princesa que veio mandar um beijo pra gente. Não acabou ainda. Eu tinha certeza que era o último chefe. Ou acabou? Ah, acabou. Aê. É o Takuma? Parece o Takuma, né? O que, que vai rolar aqui? Vai ter uma dancinha? Ai, caramba. Oh yeah! Oh yeah, então. Galera, pra zerar com uma ficha esse arcade deve ser impossível, velho. Deve ser impossível. Fala, Ricardo Castilhano, como é que é? Manda um macarronda com arroz de carreteiro aí pra dar. Que história é essa? Que história é essa? Fala, Fernando Vieira, beleza, Street Smart. Que Smart não tem nada. Eu com certeza não sou o Smart na história ali, né? Ai, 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 caramba. Jogo maluco. Eu vou pegar ele pra ver se eu consigo aprender. Pra, né, enfim, gastar menos fichas do que isso, né? Mas divertidíssimo pra caramba. Adorei, adorei. Primeira vez que eu jogo ele aqui. Ai, ai, ai. Tá zerado, Éder, mas foi um caminhão de ficha que eu nem contabilizei quantas foram ali, hein? Deixa eu mudar aqui. Vamos pro próximo game aqui, que eu já peguei sugestões. Aliás, vamos fazer o seguinte, vamos fazer um sorteio duvidoso? Pode ser, não? Pode ser? Pra quem não conhece, o sorteio duvidoso é aquele que vocês mandam sugestões aí no chat. E no meio de várias sugestões, eu pego a primeira que eu ler. Pode ser? Mandem sugestões aí. Enquanto eu tomo mais um gole de água. E daí eu vejo se tá fácil, que senão eu baixo o jogo, né? E aí eu
botamos pra rodar, beleza? Deixem sugestões aí, hein? Fala, Elton. Elton Carlos, obrigado pela inscrição. Tamo junto, Elton Carlos. Vamos lá, já tô vendo várias sugestões aqui, hein? Vou, ó, não tô olhando pro chat agora, hein? Olha lá, dou-lhe uma, dou-lhe duas, hein? E dou-lhe, ó, três. Waku Waku 7. Olhei aqui pro Kyu Kusanagi. E em cima tinha o Merckx do The History Games. Merckx é muito bom também, cara. Waku Waku 7. E a Lara Souza pediu o Fishate de novo ali. Eu já anotei aqui, Lara. Eu anotei aqui. Tal do Fishate. Fixate deve ser, né? Fixate. Já dou uma procurada aqui. Vamos no Waku Waku 7. Obrigado aí, Kyu Kusanagi, que sugeriu. É um jogo de luta, né? É, eu não lembro se eu já joguei ele aqui no canal. Eu sei que eu tenho ele baixado aqui. Cadê, cadê, cadê? Tá aqui, deixa eu ver se roda, né? Ô, louco! Ó, o Wagner Fernando aí mais uma vez. Mandou aqui o Pix pra gente. Balão de Toloi, um pouquinho de Robocop de Taubaté. E sorte, esse é o Robocop de Taubaté. É, esse joguei muito na infância. Valeu, ô, Wagner Fernando. Obrigado, cara. Obrigado aí pelo apoio. Tenho anotado aqui já, ó. Cadê, ó? O Eswat, Wagner Fernando. Pode deixar que daqui a pouco eu ponho ele aqui, hein? Obrigado, Wagner Fernando, mais uma vez apoiando o canal. Jogo da Sunsoft. Pera aí. Só atualizar minha tela aqui. Fala, Fernando Farnot. Farnot. Seja bem-vindo, obrigado por sua presença, sua inscrição. É, todo mundo fala muito bem desse jogo aqui, galera. Vocês conhecem, hein? Waku Waku 7. Admilson Godoy, seja bem-vindo ao canal Toloi Games, Admilson. É, a galera fala muito bem desse jogo, hein? O Cap of Fame falou que é uma cópia descarada do Dragon Ball Z. Vamos ver qual é desse jogo? Deixa eu aumentar um pouco o volume dele aqui. Vamos lá. A galera fala muito bem dele, já me indicaram trocentas vezes esse jogo. Vamos lá. Tem quatro botões, né? A, B... Dois chutes. Dois sobre dois chutes, né? Tem combinação? Será não? Fala, londrinense! Obrigado aí pelo apoio. Mandou aqui um pix pra gente, R$2. Toloi joga o quê? Jogou All Come? Não, All Game... Não, para com isso. Nunca joguei eu, londrinense. Nunca, cara. Nem sei como que é esse jogo. Sai pra lá, rapaz. Obrigado pelo apoio aí, cara. Eita, o pessoal pretendendo pregar a peça em mim, pessoal. Vê se pode alguma coisa dessa. Vamos lá, tem altos golpes aqui então. Vamos ver os personagens. Nossa, olha que dá todos os comandos aqui na tela já. Tá, tem uma galera. Vamos aqui pelo primeiro, né? Melo pra frente, melo pra trás e Shoryuken. Deve ser tipo Ryu, né? Aquilo ali é um especial? Fala, Osnir. Seja bem-vindo aí, Osnir. Obrigado pela inscrição no canal. Mais de 500 pessoas na live do Toloi? Deixa eu ver. É isso mesmo? Olha só, rapaz. 532 pessoas, 423 likes. Galera, deixa o like aí. Não esqueça de deixar o likezão na live. Vamos lá, rapaziada. Ó, Waku Waku 7 é o nome desse jogo aqui. Nunca joguei na vida. Mas esse personagem que eu peguei aqui tem cara de ser, tipo, estilo Ryu. Né? O estilo Ryu. Então o chute tá aqui, tá. O soco tá aqui. Tá. Tem Shoryuken. Nossa, dá pra dar... Ah, entendi. Fala, Emerson! Seja bem-vindo, Emerson. Ele tem um chute rodado, assim. Tá. Ô, louco! Pelo pra trás, ele dá o... Me lembra o Terry Bogard. Pera aí, galera. Tô tentando me acostumar com os golpes dele. Fala, Nilson Cananeia, beleza. Joga o que? Spider-Man Beaten Up da SEGA? Qual que é esse? Ah, eu acho que eu sei qual que é esse Spider-Man do fliperama. Ó, por enquanto tá fácil. Olha, os golpes dele lembram muito o Terry Bogard, né? O Power Wave, assim, né? E esse, né? O Bare-Knuckle. Ué, como é que era? Ah, não. Tá. Tô começando a me acostumar aqui, galera. Eu não sei dar o especial ainda. Ainda não sei dar o especial. Fala, Roberto da Lua, o quê?
Arina, melhor personagem? Arina. Depois vou dar uma olhada, hein? Depois vou trocar de personagem pra ver como é que é. Arina deve ser aquela menina... um cara de gato, assim, não é? Meu Deus do céu! Robozinho turbinado aqui agora. Ferrou. Vixe! Nossa senhora! Como é que era o especial mesmo? Toma! Vixe! Ixi, ele tá com o especial? Como é que é isso? Olha que safado! Toma, levou uma voadora aqui. Fala, André Proença. Sabe que todo mundo conhece o Combat Tribes, beaten up brabo da Technicus e pouco conhecido. André, eu zerei ele não tem muito tempo, cara. Só que foi a versão do Super Nintendo. Tem vídeo dele aqui no canal. Difícil pra caramba a versão do Super Nintendo. Que é isso? Ué, não tem defesa? O que tá acontecendo aqui, pessoal? Ué? Ué? O que aconteceu? O que aconteceu? Alguém me explica. O especial é usando dois socos ou dois chutes. Ah, eu fiz ali meia lua. Ah, então beleza. Cara, vocês viram aquela bola gigante dele lá? Toma. O único jeito de eu não levar aquele tiro dele é cancelando, né? Você tá maluco? Eu sou fã do Pepe Neto. Seja bem-vindo aí, cara. Não. É o único jeito, ó. O único jeito, né? Cancelando o golpe dele. Que doido esse jogo, cara. Roberto Lutz disse que o Aku Aku foi destruído pela Neo Geo? Por que será? A arma do Metal Slug parecia mesmo, né? Ixi, esse cara tem uma espada. Ferrou. Ferrou. Fala, Isaqueu. Seja bem-vindo, Isaqueu. Ixi, ferrou. Ah, dá pra dar, ó. Isso que eu tenho que lembrar, né? Que eu dou shuriken, dá pra continuar. Tipo, você vai subindo, né? Dá pelo menos duas vezes, né? Já era, esse cara já era. Tá, então melou pra frente. E os dois socos, ele solta. O meu personagem solta aquelas duas bolas de energia, né? Aí, deixa eu ver se tem outros golpes. Meu Deus do céu, calma, homem. Ó, duas... Ah, melhor pra frente, dois chutes. Caraca, velho. Me dá o martelo. Ele fala... Eita. Cara, com certeza dá pra dar altos combos aqui, mas eu não tô sabendo fazer, né? Vença uma, Toy, mas eu tô vencendo o morcego. Ai, parece que ele grita Mega Sena, falou jogando filmes, ó. Mega Sena. Ai, ai, ai. Ah, o Offspring falou ali, ó. Quando apareceu o Warning na tela, não tem defesa. É isso mesmo, então? Ah. Como se fosse um golpe secreto, entendi. Hoje eu já comecei com as barras cheias. Que isso? A gente tá lutando contra um saco de porrada, é isso? Só que não parece que ele quer que a gente dê golpe nele. Toma, Choquito. Dá pra correr, beleza. Fala, Leandro Fortes. Seja bem-vindo ao canal. Nossa senhora. Que história é essa, cara? A gente tá lutando contra um saco de pancada. Caramba, velho. Que jogo maneiro, velho. Que jogo maneiro. Ó, o Profeta falou que ele tá fumado esse jogo aqui. Cadê o martelo? Ele não fala? Me dá o martelo. Me dá o martelo. Também acho que ele fala isso. Quê? Que era aquilo, gente?
Sai, golpe! Que isso? Soltou a bicharada em mim? Que tom? Valeu, Gustavo Barbosa! Muito obrigado, cara! Mais uma vez, muito obrigado aí pelo seu apoio. Tamo junto. Seja bem-vindo ao grupo de membros. Nossa! Então, quando vier warning, sai de perto. Quer dizer, melhor interromper, né? Interromper o ataque dele. Fia da mãe. O tipo da menininha que parece totalmente inofensiva, né? Vai nessa. Super. Tá aparecendo pra ela lá. Ixi. Que isso, velho? Ela joga a biblioteca inteira na gente. Toma. Caramba, velho. Levanta, fio. Ah, beleza. Não sabia que dá pra fazer isso. Toma um choquito. É, só que eu fico vulnerável. Aí, ó, beleza. Era isso que eu queria fazer. Ferrou. Ela não morre, cara. Toma pancada um monte e não perde life, velho. Valeu mais uma vez aí, Gustavo Barbosa. Fez parte do grupo de membros aí, cara. Tamo junto, Gustavão. É que aperta os quatro botões quando a barra ficar cheia, falou Fabiano. Não, olha a dica aí, galera. Olha a dica. Isso, que é isso, o Fabiano? Será que é um especial secreto, alguma coisa assim? Mauru, o nome desse aqui. Aliás, é a menininha, uma menininha em cima do bichinho, é isso? Charge, o que que acontece? Tal do charge. Ô, louco! No mesmo jeito que foi, voltou. Tenta como dar algum golpe no ar? Fritamos ele. Beleza, sem defesa. Breaking Revenge, falou o Game Station. Eu fiz vídeo do Breaking Revenge aqui no canal quando lançou. Eles fizeram um relançamento, né? Eu recebi a chave antecipada, né, da produtora. Aí eu fiz uma live aqui. Se você der uma procurada, você vai achar, hein? Na lista de lives mais antigas, hein? Ai, que cacildes. Ferrou. Cá. Será que eu dou o golpe que não sai? Uhul! Tá, apertei os quatro botões. Eu fico o quê? Fico mais rápido? Meu Deus, cara, esse jogo é muito bom, velho. Tá chorando a pobre Zitia. Ai, ai, ai. Mauro lembra Pink Orstreet. Ó, essa menina aqui, não é? Vocês falaram que era a melhor personagem, essa daqui? É isso? Como é que é o nome dela? Arina. Tal da Arina. Então dessa eu não vou passar, certeza. Meu Deus do céu. Entendi que vocês falaram que dá pra dar o golpe com dois botões, né? Esse é um golpe... Nossa senhora, que é isso? Sai de cima de mim. Agora ferrou. Pulou. Ah, faltou um tapinha, cara. Um tapinha. Fio, porra, no Totoro, que história é essa? Aí é. Ui, ainda bem que cancelou. Ó, só que gasta uma barra, né? Ferrou! Caramba, velho! Ela é impossível!
Cê é doido! Fala, Augusto Oeiras, beleza? Boa noite, seu Tolói, um grande abraço. Um abraço pra você também, Augusto, seja muito bem-vindo. Fala, Alan Araújo Peixoto. Fala, Tolói, boa noite pra quem? É, você deu o primeiro pedaço de bolo. Ai, Alan, nem teve bolo, Alan. Eita, eu tava brincando ontem, né? Nem teve bolo. Vamos jogar com o outro aqui, deixa eu ver. Essa aqui, ó, é, acho que é tudo meio igual, né? Meia lua, e assim vai, né? Fala, Tom Gonçalves, beleza? Seja bem-vindo. R. Marques, pô, jogo maneiro, bicho. Pô, gostei bastante dele, galera, só não sei jogar. Deixa eu ver a mensagem de vocês aqui. Fala, Beto Portnoy, beleza? Tá, eu não sei. Uia! Esse cara é nocivo, hein? Sai pra lá, sua palhaça. Uia! E dá auto hit combo, né? Nossa, lembrou o especial do Magneto. Não pareceu? Que ele solta aquelas barras no chão assim, né? Nossa senhora, eu nem pra punir ela. Nossa! Ah, galera. Sabe quando você quer fazer alguma coisa, mas você não sabe o quê? Tipo, você quer dar o golpe pra acabar com... Resolver a situação, mas não, você não sabe o que fazer. Agora vai. Mas não matou. Falta um segundo. Vou ganhar por tempo. Não, levou. Fala, Nozomi. Beleza, bora. Primal Rage. Eu só conheço de nome esse, hein? Ó, o tiozão do pavê falou, joga Sun Dragon. Olha lá, eu não consigo nem punir. Cara, é tipo o especial do Magneto, velho. Muito massa, cara. Aí é. Ô, louco, valeu, Alquimia Loteria. Seja muito bem-vindo ao grupo de membros, cara. Obrigado pelo apoio aí, tamo junto. Alquimia Loteria. Até rimou. Pegou, beleza. Ai, quanto chute, cara. Ah, não. Teve jeito não. Socorro. O guria. Agora regaçou ela, hein. Não, vai fazer isso não. Fugiu. Não, sai. Isso. Não pegou. Ah, um golpezinho, tá bom, passamos. Cara, muito bom esse jogo, velho. Tipo, ele é, a resposta dele é muito boa, muito precisa, assim, os comandos, né? Só que cada personagem, você vê que eles têm, tipo, tem um momento ali que é... como é que fala? Você tem que saber que você vai dar aquele golpe e você vai ser punido, entende? Você tem que conhecer o personagem, não adianta. Né? Coisa que eu ainda não conheço. Meu pai. Aí tem o esquema de, né? Acertar o cara caído. Eu não sei como fazer. Que isso? Ficou doidão, Leon. Aff. Ferrou. Vixe. Me dá o martelo, ferrou. Consegui nem sair da frente dele. Olha isso, olha quanta porrada. Ai. Vai rolar uma mega cena, é isso que ele fala? Nossa, galera, agora o jogo tá difícil. Esse personagem, ele não tem uma resposta tão rápida assim. Passei lotado. Não.
Sem chance, sem chance. Deixa eu ver jogar com aquela menina lá. Deixa eu ver se eu consigo fazer alguma coisa diferente aqui. Ai, ai, ai. Valeu, Alquimia Loteria, ó. Melhor live de domingo, falou Alquimia ali, ó. Obrigado aí, cara. Obrigado pelo apoio, hein. Vamos lá, deixa eu pegar aqui, ó. Essa guria aqui, né? Frente, trás, meia lua. Arina. Olha o carinha dando... empinando a bicicleta. Vamos lá, rapaziada. Vamos lá, rapaziada. Me dá um martelo. Esse cara não achou o martelo, hein? Gostei disso. Ela bate com a bunda. Ai, ai, ai. Caramba, velho. Não consigo sair do canto. Você é doido, cara. Que apelação foi essa? Me dá o martelo. Olha lá que dó. É, tem que aprender muito, muita coisa esse jogo ainda. A jogabilidade dele é perfeita, cara. Nossa senhora. Ah, ele pulou, droga. Pegou? Por incrível que pareça. Qual o nome desse jogo? Perguntou o OnCrypto. Esse aqui é o Waku Waku 7. Waku Waku 7. Waku com W, né? Caramba, velho. Tudo, parece que tudo tem golpe pra, pra evitar o golpe do inimigo, assim, sabe? Ah, tá. Esse era um especial, pelo jeito. Tinha que ser de perto. Meu Deus. Cara, eu não consigo... Quando eu levanto, eu acho que ele... Sabe que eu vou conseguir golpear ele, ele já vem com outro golpe. Caramba! Você é doido. Agora eu não passo mais. Vamos tentar com ela mais uma vez. Ó, frente, trás, melo pra frente, C mais D. C mais D. Qual que é o C, qual que é o D que eu já não sei. Deve ser um golpe especial, alguma coisa assim, né? Fala, Hagen, como é que é? Amanhã tem trabalho e pra não ficar pensando nisso, me distrair, é a melhor alternativa sempre assistir a live do Tolói. Aí sim, cara. Valeu aí, Hagen. Seja muito bem-vindo aí, velho. Que bom que tu tá tirando proveito aí. Nossa. Tá, isso aqui vai pra cima. Ah, dá pra carregar. Cara, esse cara é muito chato. Ferrou. Droga. Aí, ela tem um agarrão aéreo, que beleza. Ferrou. Aê. Agora que eu descobri que dá pra carregar a estrelinha dela aqui, né? Você pode se aperta, faz o comando, segura o botão. Aí ela dá um golpe mais forte. Ué, como que eu não consegui punir ele? Cara, esse cara é muito roubado, velho. Toma agora. Ué, só isso? Não, tio. Sem chance, sem chance. Vamos lá. Melhor de três. Final round. Nossa, a gente pode fazer isso no ar, não sabia. Aê, ganhei. Caramba, velho, jogo dificinho. Claro, né, a gente vai avançando, o jogo vai ficando cada vez mais difícil. Normal, né,
Mas é difícil você entender o que, que qual golpe tira, né, o golpe do adversário, assim. Difícil de entender. Ué, que isso? Vou lutar com a minha sombra? Olha lá, eu sou uma cópia. Ai, ferrou. Ferrou. Tô frito agora. Ué? Simples assim? Socorro, galera! Toma! Totó! Olha, interrompe! Nossa! Aí não dá! Pô, assim não dá! Fala, Jonas! Boa noite! Seja bem-vindo, Jonas. CD é soco forte, mas chute forte. Beleza, valeu, arroz. Arroz catuá. Eu acho que tem que ser com as três barras cheias, será que é? Deve ser, né? Como assim, cara? Ela, como que ela consegue evitar? Ah, o meu saiu primeiro. Ih! Não deu certo. Ai, socorro. Não! Meu pai. Não deu muito certo. Ai, ai, ai. Não! Não pegou! Ah, pessoal! Que raiva, cara! Não consegui ganhar ela mais não, esquece! Galera, jogo magnífico! Maravilhoso! Só aprender a jogar mesmo! Jogo muito bom, deixa eu reiniciar ele aqui pra vocês verem. O objetivo não é zerar, né? O objetivo é a gente jogar vários jogos de fliperama. Ó, tô reiniciando ele aqui, ó. Ele é pro sistema, né, Neo Geo. Waku Waku 7 é o nome dele. Cara, gostei, hein? Gostei. Vou começar a jogar ele em offline aqui pra ver se eu aprendo. Muito bom, cara. Muito bom. Como é que é? O Osmar Júnior falou, você tá usando o Joy Arcade ou Joy da Nintendo? Nenhum desses. Nem sei o que, que é isso. É um... Ah, o joystick, né? Joystick Arcade. Sim, sim. Joystick Arcade. Esse cara aqui, ó. Esse aqui que eu tô usando, né? Esse cabo aqui. O arcade, isso aqui é da Second Impact. Olha que gráficos lindíssimos, né? Muito chamativos, muito colorido, né? Olha a apresentação dos personagens, né? Dos lutadores. Fala, Meat Patter. Sega Rally. O Sega Rally não roda aqui, cara. É bem difícil de rodar ele, viu? Sega Rally não roda no, nos emuladores padrão. Vou ter que fazer uns baita de uns cambalachos aqui pra conseguir rodar ele, cara. Infelizmente. Fala, Alejo! Seja bem-vindo, Alejo. Cruising USA. Eu acho que o Cruising USA roda, viu, Demi? Tenho quase certeza. Boa noite, Natanael. Beleza? Direto de Caxias do Sul. Galera, baita de um jogão, hein? Curti demais. Ô, louco, o Wagner Fernando aí. Obrigado, Wagner Fernando. Mais um apoio, ô louco. Pena que o horário não permite jogar fantasia. Não, senhor. Esse é bom, joguei algumas vezes também. Safadinho esse Wagner Fernando. Esse não pode, Wagner. Que isso? O pessoal vai olhar torto pra mim aqui. Não vai dar certo, não. Ó, o Profeta mandou ali um Violent Storm. Muito bom. Breakers. O Alejo pedindo ali também. Então, eu joguei o Breakers Revenge aqui numa live, né? Já tem alguns meses, eu acho. Muito bom. Ele foi relançado, né? O Breakers Revenge. O R. Marx falou Realbout. Não trouxe ainda, cara. Vou trazer, hein? Fala, Naejo. Naejo pediu um Punisher. Deixa eu anotar aqui. Esses jogos, assim, são muito bons, né? The Punisher. Então, vamos fazer assim, ó, galera. Vou tentar atender mais alguns pedidos aqui. Deixa eu ver aqui, então, Cadê? A Lara Souza tinha pedido um tal de Fixate. Eu vou ter que baixar aqui. Enquanto isso, vamos ver se eu consigo rodar aqui o eSWAT do Wagner Fernando.
A Fernanda tinha pedido ali. Deixa eu ver se tá fácil. Eu lembro que eu já tinha ele baixado. Deixa eu ver se vai estar aqui na pasta. Tá aqui, ó. Vamos ver se roda de primeira. Rodou! Aí sim, aí Wagner Fernando trazendo aqui. E SWAT! O Robocop, como é que é? De Taubaté, que você falou? Ai, ai, ai. Enquanto isso, deixa eu ver se eu acho aqui o tal do Fix 8. Como é que é? Fix 8. Fix 8. Que a Lara Souza sugeriu ali. Deixa eu ver se eu entendo. Ah, um jogo de tiro. Tipo aquele primeiro que eu joguei ali, né? Tipo... o Outzone, né? Vou baixar ele aqui. O Roberto Alô mandou um Kizuna Encounter. Muito bom, né? O Kizuna Encounter é muito bom. Já joguei aqui no canal também. Formidável. Cadê? Não vai baixar, não? Ô, diacho. Agora vai. Mas vamos aqui de SWAT, então. Aí sim! Aí sim, Wagner Fernando. Tá aí, ó. Bom que... ô, Wagner Fernando, mas você viu que eu, aqui no canal eu fiz o SWAT do Master System, que foi o único que eu joguei naquela época, né? Esses dos arcades, infelizmente, eu não tive contato, né? Eu joguei o do Master System na casa de um colega que tinha, né? Vamos lá. É pra ser a mesma coisa, claro, né? Só que o arcade deve ser bem mais difícil. Normalmente é. Deixa eu ver como é que tá o volume. Atira, viu? Tá baixinho, né? Ó, o Alebazil é o louco! Alebazil mandou 42, só porque eu fiz 42 anos ontem, né? Muito obrigado aí, Alebazil, ô louco. Boa noite, Tolói. Feliz aniversário atrasado. Obrigado aí, cara. Valeu, Alebazil. Muito obrigado aí. É, né, a live ontem foi meio em cima do laço, assim, né? Tipo assim, ó. Não, eu até avisei na live anterior, né, que eu ia fazer. Só que até o comecinho da noite ali, eu ainda tava na dúvida, será que eu ia fazer mesmo ou não. Valeu, Alebazil. Muito obrigado aí pelo apoio de sempre, cara. Tamo junto. Ai, ai, ai. Como é que tá o volume, galera? O jogo parece baixo, né? Fala, Luiz. Jacob, beleza? Joga Dungeons and Dragons depois, pode ser. Dungeons and Dragons é muito bom, né, cara? Tá meio baixo, hein? Deixa eu aumentar mais aqui. O som é meio abafado, né, do jogo. Não é aquele som estridente que a gente tá acostumado dos arcades, né? O chefe... nossa, não vou saber como é que mata ele. Ih, rapaz. Faz a bolinha. Tá acabando minhas balas. Matamos. Nossa, foi no susto isso aqui, cara. Ai, ai, ai. Fala aí, Arte na Vida Desenhos. Boa noite. Manda um abraço pra Itamaraju. Sou seu fã. Um abraço pra galera de Itamaraju. Seja muito bem-vindo aí, Arte na Vida Desenhos. Tamo junto, cara. Obrigado por sua presença. Ô, palhaço, para de atirar aí, rapaz. Ó, eu tenho 65 balas, né? Tem que economizar. Ui! Aqui a gente ainda não pega armadura, né? Armadura só depois, né? Vocês vão subir aqui ou vocês vão ficar aí? Beleza. Ele não atira na diagonal, né? Só pra cima ou pra frente. Ainda bem que... ih, morri! Ainda bem que ele se abaixa. É, a versão do Master é bem nesse estilo mesmo aqui. Acho que não tem muita diferença, não. Claro que os gráficos... meu pai! Meu, a granada, seus loucos! Meu Deus, não consigo nem ir nem voltar! Deixa eu descer! Agora aqui é o chefe do bumerangue, né? Nossa senhora, ele nem esperou. Pera aí que eu vou acertar. Não posso acertar a moça! Vai ter que ser... ai! Vai ter que ser mais ou menos no estilo do Shinobi, né? Poder matar ele. Posso continuar? Posso. Beleza. Se você não pular e atirar, né? Você acerta a moça. Tiro na virilha, o Leandro Oliveira. Joga Desert Striker, Game Station. Nossa, você não sabe como eu adoro esse jogo, cara. Desert Striker é o jogo que eu mais joguei na vida, eu acho. Acho. Não sei. Joguei muito, cara. Aqui no canal, inclusive, eu fiz, né? Pra quem acompanha, eu fiz a série de todos os strikes, né? O Desert Strike, Jungle Strike, Urban Strike, Soviet Strike e Nuclear Strike. Tá tudo aí no canal, cara. Porque eu adoro demais. Desce aí, palhação.
subir aqui em cima da caçamba do caminhão. Mais 30 balas, estamos com 81 tiros. Vambora, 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 vambora. Cara da faca, mó chatão, velho. Dá uma baixadinha mesmo. Ô, cara, me dá essa metralhadora aí, pô. Ainda bem que eles só estão jogando a faca em cima, né? Se jogar por baixo, aí ferrou. Get out of my way, olha só. Não, sobe você aqui, não vou descer não. Você é louco? Não sou besta? Sobe você aqui. Não vai ter jeito, né? Meu Deus do céu. Tá, é uma em cima e uma embaixo. Toma ali, tiro, toma. Ai, não era pra pular Tolóis, é o burro. Aê, derrubamos, safado. Prende esse cara. Ô, louco. Que é isso? Ô, louco, Alejo. Agora sim a gente conseguiu pegar a armadura, né? A gente foi evoluindo. Valeu, Alejo. Muito obrigado. Mandou 43 reais. 43 pila pelo aniversário do ano que vem já. Porra, já tô, é presente adiantado. Ô, louco. Aí sim, cara. Valeu aí, cara. Obrigado. Ah, espera aí, peraí. Ó, aqui a gente tá com a armadura, né? A gente tem uma metralhadora, né? É meio esquisito essa armadura dele. Eu sei. É bem esquisito, né? Ó, mas tem jetpack, né? É o Robocop de Taubaté. O Wagner Fernando falou. Eita! Ô, louco, um golpe, um tiro já perde a... Nossa senhora! Ferrou, é difícil demais, né, galera, esse jogo aqui. Tá louco. Vou abaixadinho. Meu Deus! Sai, sai. Toma. Não, os caras são muito violentos aqui, cara. Desaparece e já tira, assim. Errou, daqui a pouco eu já perco o capacete. Meu Deus! Pera aí, eu não tinha um especial... Isto, ó. Isso que eu tô procurando. Cadê o botão? Ah, tá aqui embaixo o botão. Errou, pessoal. Difícil demais, ô Wagner Fernando. Luiz Carlos, vou jogar o Dungeons & Dragons. Só não spam, faz spam no chat aí, cara. Eu não consigo ver a galera. Manda uma mensagem só. Vamos lá, vamos lá. Ô, louco, esse cara é bruto. Meu pai! Chama o Robocop de verdade, porque esse aqui não tá dando certo, não. Olha, ele era um garoto, parece, né? Cuidado com o tiro na virilha. Fala, Murilo Brito. Ele não aparecendo que tá cagado. Todo durão assim, né? Olha lá como é que ele anda, galera. Eita, lasqueira. Fazer o quê? É o que tinha pra época. Olha lá, dois tirinhos já vai. A armadura dele é de plástico, galera. Não é. Não é o que vocês estão pensando, não. Não é Robocop, não. É armadura de plástico mesmo, ó. Comprou na Shopee. Olha lá o tirão, ó. Especialzão. Eu queria só testar, deixa eu ver. Taca mais um aí. Ó. Beleza, só que acabou também, né? Aí, tem que pular aqui? Meu Deus do céu, valeu, Doug. É, o Doug tá aí na live já? Cadê você, Doug, que eu não vi você na live aí? Obrigado, hein, Doug. Mandou aqui 2 com 22. Boa noite, olha lá. Eu ouvi dizer que em 92, fliperama e arcade... Não. Fizeram um arcade dos Lemmings, tá louco? Tinha a opção pra 4 players se montando. É, lorota, rapaz. Quem que te falou uma coisa dessa? Valeu, Doug. Obrigado aí pelo apoio de sempre, cara. Eita. Ué, como é que passa aqui? Ah, tá. Tem que quebrar ali. Não alcança. Ah, lá e vem. Granada. Ô, louco. Valeu, Carlos Augusto. Ih, rapaz. Mas cadê o cara que tá aqui? Valeu, Carlos Augusto! Mandou aqui Pix R$2 pra gente. Boa noite, joga Shadow Dancer. Shadow Dancer dos arcades. Muito bom, né? Muito bom. Valeu, Carlos Augusto. Daqui a pouco eu ponho na lista aqui. Aí, especial. Eu vou gastar aqui porque eu vou morrer mesmo. Tem que subir aqui, ó. Esse cara é bruto, velho. O cara com um carrinho de dinamite, é isso? É só 16 tiros agora. Ixi, tá cheio de TNT na parada aqui, ó. Ai, ai, ai. Ih, eu tô sendo esmagado. Eu achei que dava pra subir aqui. Por aqui não dá. Tem que esperar o prédio descer. Acabou a munição.
Vai na bicuda. Dá um especial isso aí. Meta eles no especial. Ué, não pega no homem. O jogo roubou, pessoal. O jogo roubou. Eu tava chutando o cara e não pegava nele. Vamos lá, última ficha aqui, hein. Olha o cara do TNT ali, ó. Armadura da Shopee, galera. Você é doido. Ah, é verdade. O Malzone falou que a armadura dele lembra do Ariete lá do He-Man. É verdade, bem lembrado. Parece mesmo, cara. O Ariete, né, era todo... Ele não tinha pescoço, né, o Ariete. Era muito massa, cara. Opa, especial, deixa eu ver como é que é. Aí você vem três, pelo menos. Três cargas. Vou entrar aqui. Não dá pra entrar. Cara, mas difícil, né? No mesmo nível do Robocop, assim, né? Do arcade do Robocop, que eu digo, né? Aí é. Tamo com... Eita, era um míssil. Não vi. Que isso? Ah, não, pessoal. Para com isso. Toma ali. Um tigre. Meu Deus do céu. Pobrezinho do tigre. Você é doido, cara. Tem que enfrentar um tigre. Ai, galera. Esse jogo é difícil, velho. Na verdade, tem que conhecer as fases, né? Se você conhece a ordem, né? Que os inimigos vão te aprontar, né? Sabendo mais ou menos a ordem. Que isso? Uma bomba de... Não, é uma granada, assim, né? Taca fogo nesse povo. Ué, não pegou nele. Sai pra lá, rapaz. Deixa eu subir ali. Vambora. Vambora. Isso aí. Eita! Foge, galera. Volta, volta. O King Kong. Olha o dono dele, ó. Meu Deus do céu. Morre, danado. Morre. Tá morrendo, tá morrendo, tá morrendo. Morre, King Kong. Ai, galera. Esses arcades aqui do final dos anos 80, cara, é muito bom. Mas é muito roubado também, né? É muito roubado. Eu adoro, né? Eu adoro, mas é roubado pra caramba. É o Robocop da Deep Web, falou o Matheus aí, ó. Eita. Tá dando prejuízo pra corporação. Eu também acho, Rony. Também acho. Mas também... As armaduras que os caras me fornecem aqui, ó lá. Toma um tiro, já vai. Vai tudo os pedaços embora. Assim não dá. Mas como é que mata esses caras aqui? Posso avançar, não? Olha aí, ó. Ah, dá pra destruir sim. Aí, aí. Peguei um especial. Não consegui acertar, óbvio, né? Meu Deus. Ué, acabou. Só um tiro do especial? Eu não tinha mais de um, não. Não, certeza, Doug, que os caras fizeram de propósito, né? Os barril ali, né? E o gorila, né? Acho que tem tudo a ver com o Donkey Kong, né? Tô avançando aqui. Era o melhor jeito, né? Agora vem de frente. Ferrou. Aí não pula no tiro, né, Toy? Vai acabar a bala. E daí, faz o quê? Vai no chute. No chutar a caminhonete. É isso mesmo que você quer que eu faça? Socorro, pessoal. É isso mesmo que ele quer. Ah, não dá pra chutar daqui de baixo. Toma ele, toma ele. Não, não. Ai, fela da mãe, cara. Agora voltou meus tiros. Eu não sabia que dava pra chutar embaixo. Tá preso, safado. Olha o tamanho do carinha. O carinha é miudinho. Fala, Lucas Oliveira, joga Smash TV. Smash TV do SNES. Alguém me falou desse jogo recentemente, não foi você mesmo, Lucas? Eu anotei, cara. Eu anotei pra ver qual é desse jogo, hein? Muito massa, galera. Isot é muito legal. Que nem eu falei, aqui no canal eu só zerei o do Master System, que é bem curtinho, na verdade, né?
E acho que esse aqui é mais longo. Dá pra destruir essas paradas? Tá. Ai! Nossa, me ferrei total. Isso é quanta gente. Ah, não. Faca pra todo lado, cara. Deixa eu entrar aqui. Eu vou embora. Pula! Não morreu, cara. Ó! Oh, ferrou! Fiquei ali no canto. Como é que desvia disso? Tem como não. Parou, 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 parou. Você é doido, rapaz. Que jogo louco. Roubadão, né? Muito difícil, velho. Não adianta. É que tem que pegar os macetes, né? Todo jogo antigão, assim, tem os macetes, né? O lugar que você fica, que o tiro não pega e assim vai, né? Armador feito de papelão, cara. Eita, Super Metroid da China. Olha o Paulo Henrique ali. Ai, ai, ai. Então, rapaziada, vamos trocar de game aqui. Vamos lá, vamos lá. Deixa eu ver aqui o que nós temos pra hoje ainda aqui de sugestões de vocês, né? Tá, deixa eu ver aqui. Deixa eu dar uma variada aqui. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu ver se eu tá facinho aqui. Demon Front. Demon Front é um baita de um jogão. Parece, né, com Metal Slug. Ô, louco, Wagner Fernandes, mais uma vez, obrigado aí, cara. Obrigado por mais esse apoio aí. É, mas esse seria legal você pegar pra zerar, hein? Só faltaria a versão do Mega, é verdade. A do Mega é bem difícil também, né? Bem difícil. Valeu mais uma vez, Wagner Fernandes. Ele tá na lista. O Swatch, ele tá na lista, né? A versão do arcade aqui, né? Em breve chegarei nele lá, hein? Deixa eu ver se tem o Demon Front aqui. Demon Front, tá aqui, ó. Deixa eu ver se vai rodar. Ih, não rodou. Ih, não rodou. Aí a gente corre esse risco. Corre esse risco de de não rodar. Acho que vou ter que tentar com outro emulador. Vamos ver. Se não rodar, daí sinto muito. Se não rodar nem com o MAME. O MAME normalmente roda tudo, né? Deixa eu ver aqui. Cadê você? Tá aqui, ó. Se não rodar... Rodou, rodou. Vou ter que trocar a tela aqui. Cadê, cadê, cadê? Aí é da Polygame, da PGM. Olha aí, ó. Rodou assim, Demon Front, é isso? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Roda Tekken 2, falou Mitch Peter. Demon Front. Vamos lá, quem que tinha pedido Demon Front? Deixa eu ver se eu anotei aqui. Demon Front foi o Matheus. O Matheus aí, membro aqui do canal, que tinha pedido o Demon Front. Vamos lá. Nunca joguei, viu, Matheus? Nunca joguei esse aqui, cara. Tem vários personagens interessantes. Vamos com o último aqui, o mal encarado aqui. Ó, C-Box, beleza? AB Cop Air Bike. Nunca ouvi falar AB Cop Air Bike. Ó, dá pra selecionar o estágio. Ah, vai qualquer um, vai esse aqui mesmo. Chapter, não sei o quê. Peraí que tá baixo o volume, né? Você é louco, bicho, não morre? Peraí. Tá bem baixo, né? Vê se ficou bom agora aí. Muito alto agora, né? Veja aí se não parece com Metal Slug. Então esse aqui é o Demon Front. O bicho não acerta, não? Ui. Muito alto agora, né? Porra! Arma de laser! Aí sim! Achei que era Metal Slug. É muito parecido. É, quer dizer, totalmente inspirado, né? É uma shotgun. Ela demora pra atirar. Derrubamos o cara ali. Me dê. Ó, oh, ele sai planando. Ele tem asas. Galera, não manjo nada do jogo. Heavy Machine Gun. Ó,
Vambora, vambora, vambora. Ah, isso não vai me segurar não, rapaz. Go, go, go. Entendi, eu tenho um escudo que eu posso usar e guardar ele depois. Ai, é que você não morre, não. Não, depois de muito tiro, ele aceita. Ô, louco. Rapaz. Copia não, faz igual, só faz igual. Ô, louco. Melhor pra acertar, né? Aí, ó. Tá muito alto aí, pessoal. Tava muito baixinho no começo. Mas é muito parecido, né? Essa aqui parece aquela fase das múmias. Parte das múmias, né? Do Egito lá. Vou baixar um pouquinho aqui. Olha só que da hora, mas capricho, né? Capricho fenomenal, né? Os gráficos, né? Aí é. Fiquei preso. Não quebra, não quebra. Deixa esse cara lá. Acabou a munição. Ô, louco! Valeu, Bruno! Bruno Chapéu! Aí sim, Bruno. Obrigado aí, cara. Obrigado pelo apoio. Mandou aqui um Pix 10ão pra gente. Salve, Tolói. Manda um Gunlord. Gunlord, quando der. Gunlord, alguém me falou desse Gunlord. Não foi você mesmo, Bruno? Gunlord, mas Gunlord não é um jogo que... É um jogo recente, não é? Um jogo recém-lançado. Depois você me fala aí. É... Alguém tinha deixado nos comentários um jogo falando, né, de Gunlord. Mas ele só tinha no Nintendo Switch. Onde eu vi, assim. Caramba. Não morre não, praga. Usa o escudo, meu escudo acabou. E não morre não. Ai, quem morre sou eu. Ô, louco. O bagulho é imortal. Vem cá, me dê uma xinga. Uma xinga. Aê. Cara, que dificuldade. Me deu os bônus aí. Esse boneco parece Faustão. Heavy Machinga. Vambora. Ah, então o Matheus acha que tem desenvolvedor do Metal Slug nesse projeto aqui também. Pode ser. Porque pra ter ficado tão parecido, né? Tão inspirado, diria, né? Nossa, bicharada. Que bicho é esse? Morreu? Ganhei um ovo. Ó, vem o tiro elétrico. Só que o duro desse tiro elétrico é que ele demora pra atirar. Tá, acho que eu não preciso ficar aqui, né? Aí é. Esse tiro elétrico é da hora, só que é difícil de pegar, ó. Aí acertou meu escudo. É tipo uma shotgun. Meu Deus. Os bichos caem em cima de mim. Tiro de gelo, olha que da hora. Que bonito, velho. Muito legal, ó. Tiro de gelo. Isso ninguém tinha pensado no Metal Slug, né? Eles podiam ter colocado uma arma de gelo também, hein. Olha que da hora, ó. Congela o inimigo e ele quebra. Entrar por aqui. Beleza. Vocês viram que ali embaixo vai acumulando uma parada tipo de combo, assim, né? Hit combo. E daí, o que será que eu ganho se eu fizer bastante hit combo, assim, né? Não sei. Ó, 24, 25, 26, 27, 28. E daí, se eu não acertar ninguém depois daquele tempo ali, né? Aí eu perco aquele número de hit combo ali, né? Chefe. Big Claw. Então tá, né? Sai daí, meu filho. Sai que com certeza vai vir bomba. Ai, ai. Olha.
Ai, tem um bicho aqui atrás. Agora que eu vi. Ai, que droga. É que o QR Code tá em cima aqui, ó. Valeu, Júnior Amâncio. Seja bem-vindo, Júnior Amâncio. Ai. Pera aí, o cristalzinho ali, ó. Vou usar o escudo aqui, ó. Eu não entendi ainda todos os detalhes do jogo. Morre, bicho esquisito. Opa, destruiu uma parte da barra de life dele lá em cima, galera. Apareceu outro bicho aqui. Só que a gente não tem granadas, né? Que isso? Aí, aí. Ó, o cristalzinho. Ah, me alcançou. Pera aí, pera aí, pera aí. Vamos continuar. Mais um pouquinho, mais um pouquinho. Ah, eu peguei outro personagem. Nem reparei. Morre, praga. Tá quase. Aí. Nossa senhora. É tão frenético quanto, né? Era um escorpião. É o quê? Tem que atirar nisso? Não entendi esse final aqui. Meu Deus do céu, galera. Jogo frenético, muito bom. Pixel art maravilhoso. Trilha sonora muito boa. Ctrl-C, Ctrl-V do Metal Slug. Não tem o que falar, né? Muito bom, né? Gostou do jogo, Maicon Fernandes? Bem feito, né? Ó, são 5 fases aqui, pelo jeito, né? Vamos mais uma. Ok, vou dar continuidade aqui, hein? Fizeram o Gun Force primeiro, falou o Dinho. Gun Force, eu acho que eu trouxe já numa live aqui, faz tempo. Quando sai coração, quer dizer que eu tô recuperando minha barra de life, alguma coisa? Eu não entendi. Meu Deus, o tamanho do estrabuco. Heavy Machine Gun. Não arrebenta, não? Aê! Vai na facada. Deixa eu pegar minha moedinha. Sobe no trem. Cara, olha que fase maravilhosa. Lindo demais, né? Vai na facada mesmo. Dá uma machine gun aí. Próximo. Não dá pra quebrar, parece. O carrinho deles. Ele toma hit, né? Não para de vir. Senhora. Importante é matar os carinha, pelo menos, né? Acabou meu tiro. Vem cá, bichinho esquisito. Ficou pra trás, ficou pra trás. Que jogo é esse? Esse aqui é o Demon Front. Demon Front. Eita. Um Ctrl-C, Ctrl-V de Metal Slug. Mas muito bom também. Tá. É pra descer no buraco. Igualzinho, né, César? César Rodrigues, seja bem-vindo, César Rodrigues. Pera aí. Agora da direita pra esquerda? Dá pra arrebentar. Cara, jogo muito bonito. Ó, o rato. Ô, louco! As paradas vão caindo aqui, ó. Tá desabando tudo. Ainda bem que a gente tem asas. Vocês viram ali, né? Você pula e é seguro o pulo. Vê se consegue planar. Ah, só esqueci de pular, né, Tolar? Seu burro. Não, peraí, pessoal. Eu não vi onde é que eu tava. Tô lá em cima. Eu morri 2 vidas de graça. Ó, cada plataforma dessa que eu subo, ela dura
só um período, assim, né? Daria pra ir por cima também, ó. Pelo que eu tô vendo. Tira o preto ali. O que era o preto, será? Não consegui pegar. Olha, Stephanie! Stephanie Driver do Multiverso. Seja bem-vindo e obrigado pela inscrição no canal. Caiu que eu nem vi. Vamos aqui com esse carinha agora. Não, socorro! O jogo começa já me sacaneando, galera. Ele não parece ser um ser humano. E também consegue planar. Um socão, vai no socão. Bota o escudo. Pra cá, pra cá, pra cá. Fala, Old Man Fúria. É pela Steam? Não, esse aqui é dos arcades de antigamente, cara. Parece, né? Parece um jogo da Steam, assim. Eu nem vi a data dele. Depois a... Vamos só jogar mais essa ficha aqui. E daí eu reinicio ali pra gente ver a data dele. Nem vi que data que ele foi lançado. É, eu, talvez ele não tenha saído no Ocidente, galera. Tô achando que é uma, mais um daqueles jogos que ficou só, tipo, em Taiwan. Ficou ali pro lado de Taiwan. E por isso que ele é desconhecido, assim. Eu tenho que subir? O que eu tenho que fazer? Eu tenho que subir ali. Isso aí, vambora. Meu Deus do céu, tem um pedregulho lá em cima. Como é que eu vou me virar aqui? Pule e atira nele. Dá socão. Ih, o ventilador tá me puxando. Foi só no soco. Vocês viram que da hora? Gostou desse jogo, Naege? Vou trazer ele sim, pode ter certeza. Tá, volta pra cá. É isso? Pra direita agora. Qual é a tua, dona? Tá me dando sermão ali, vocês viram? Heavy Machine Gun. Olha, e o legal é que cada personagem... Cada personagem que a gente pega aqui, né? O tiro tem um desenho diferente. O tiro, né? O efeito do tiro, assim, da arma dele tem um desenho diferente. Isso é formidável, né, cara? Muito bem feito mesmo. Ah, me acertou! Da onde? Vixe! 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 Olha lá, o Eduardo Menezes tá me perguntando. Deixa eu reiniciar ele aqui, ó. Então esse aqui, ó, é um jogo da PGM. Você sabe que a PGM só faz jogo lindo. Só jogo bonito, né? É 2002, falou o Léo Sigma ali, ó. Mas já reiniciei ele aqui. Que é dado de agora, né? Pra configurar o arcade. Depois dessa tela aqui deve aparecer. Deixa eu ver. Vamos ver aqui, ó. Abertura. Vamos ver se tem abertura, né? Eu nem vi se tinha. Cbox mandou Marshall Masters. Muito bom esse Marshall Masters, cara. Talvez aqui depois apareça. Aqui é demonstração, né? Cara, muito bom, velho. Muito bom. Não tinha jogado ele ainda, né? Eu já tinha ele, o nome dele anotado nas sugestões, né? Mas não tinha jogado ainda. Muito bom. Demon Front. Deixa eu ver se ele vai voltar pra tela de título, de repente, né? Às vezes tem uma cutscene, assim, alguma coisa, né? Ó a abertura aí, ó. Mostra os personagens, né? Olha que gráfico, cara. Boa noite, Américo. Américo Sullivan, beleza? Seja bem-vindo aí. O Pedro Ribeiro mandou um DJ Boy. Muito divertido esse DJ Boy, né? A gente jogou ele já numa live aqui de arcade. DJ Boy. Danilo perguntando qual emulador você usa. Depende do jogo, né? Esse aqui tá rodando no MAME. Ele está rodando MAME. Aí, ó. Demon Front 2002, ó. 2002. Muito bom, galera. Muito bom. Valeu aí quem indicou. Demon Front foi o Matheus, né? Matheus que indicou. Demon Front. Fica aí sugestão pra vocês, galera. Então é um arcade, tipo, um dos últimos ali, né? Porque o Metal Slug é lá dos anos de 95, 96, se não me engano, né? Esse aqui eu acho que foi um dos últimos nesse estilo que saiu, hein? Muito lindão. Lindo demais. Pixel art lindo, falou o Fernando ali, ó. Gostou, César? César Rodrigues curtiu também, ó. Se apareceram umas múmias, daí o primo de stand de Metal Slug. Certeza, Michael. Muito parecido, né?
Vamos lá, vamos pro próximo jogo aqui. Eu tenho anotado aqui a sugestão da Lara Souza, Fixate, que eu baixei ali. Deixa eu ver se roda, viu, Lara? Se não rodar, aí sinto muito. Vamos ver, eu baixei ele aqui. Não sei como é que é o jogo, hein? Eu vi só uma fotinha dele. Fixate, nunca ouvi falar. Deixa eu ver se é um jogo de navinha, né? Só mudar aqui pra aparecer. De navinha não, jogo é um shooter, né? Cadê? Aqui, ó. Vamos ver como é que ele é. Ah, é da tal planta... Ué, é muito parecido com aquele que a gente tava jogando. Fala, Keline Farias. Seja bem-vinda aí, muito bem-vinda aí. Obrigado pela sua inscrição. Desculpa aí, galera. Desculpa aí. É que o Demon Front era muito baixinho, né? Ô, Jordan Comedy. Ah, é muito parecido com aquele que a gente já tava jogando antes lá, né? Baixa um pouquinho. Vários personagens. Nossa, uma galera de personagens. Vamos com o primeirão aqui mesmo. Dá pra jogar em dois players, né? É um shooter parecido com o primeiro que a gente jogou nesta live aqui, que era o Outzone. Era isso? Outzone. Muito parecido. Bomba. Tá. Olha aí, galera. Fixate é o nome disso daqui, né? Não tem rapid fire, você tem que ficar apertando. O que é isso? Opa! Você passa em cima da parada ali e troca um tiro. Aquele negócio quer me esmagar, né? Certeza, né? Certeza, né? Ou não? Não, é onde saem os carinhas aqui. Eu achei que ele ia me esmagar se eu passasse na frente dele. Tá, melhorou. Pegamos mais uma bomba. Boa. Escolhe o caminho. Vai por aqui mesmo. Devia ter ido pelo canto, mas tudo bem. Ô, palhaço. Aí é. Ó, eu peguei o tiro que eu não consigo mirar mais, né? É igualzinho o jogo anterior. Ó, trocamos. Ah, beleza. Agora eu consigo mirar, né? Vou ficar com esse aqui por enquanto. Interrogação. Aumentou o speed. Beleza. Você é doido? O tamanho da labareda que o cara solta, velho. Vou pular de cá. Vou aí não. Fica aí, bobão. Fiquei sozinho. Aí. Não! O cara ainda me atirou, velho. Eu tinha um monte de bomba, né? Você é doido que eu vou encarar essa galera em nada? Ó, vou continuar com esse tiro aqui. Power up. Meu pai. Agora ferrou. Gasta a bomba. Senão você acaba morrendo com todas elas. Eu me conheço. Falaria, Luiz, beleza? Deixa eu jogar Ikaru Warriors. Mas tem pra arcade? Ikaru Warriors? Só conheci do Nintendinho. Isso é pra arcade? Porra, velho! Agora toma laser. Agora ficou bonito meu tiro aqui, hein? Ó. Depois eu coloco ali no comecinho da tela o nome do jogo. Ah, trocou. Ah, eu achei que ia trocar pra aquele de posição fixa aqui, ó. Esse aqui, né? Tiro fixo, ó. Não consegue mirar pros lados nem pra baixo. Pegar uma bombinha aqui, beleza. E agora, será que eu continuo com esse tiro? Vou continuar, né? Porque eu acho que é chefe, né? Ixi, três chefes. Tem um de cada vez aí, pô. Cê é doido. Ó, dois eu eliminei já. Nossa, que susto! Porque eu acho que eu matei ele. Foi isso? Eu matei ele e o míssil que tá vindo na minha direção. Sumiu tudo a tela de repente, cara. Mais um comando. É, Edvan, parece, né? Parece o comando do jogo da Capcom, né, de antigamente. Vou trocar o tiro aqui, ó. Você passa cima daquele portalzinho ali, você muda o estilo do jogo, né? Pô, eu não vi esse tiro, galera. Esse tiro veio escondido ali embaixo da estrutura ali, pô. Aí é. O jogo me roubou, meu. Tá um tiro fixo aqui por enquanto. Nossa senhora. Tem seres esquisitos nesse jogo aqui, hein? Tem muito bicho esquisito.
Vou por aqui, vou escondidinho. Ih, o bicho vai me encontrar. Não, não. Isso aí. Agora é conseguir mirar neles, né? Atira pra tudo quanto é lado. Que é melhor. Meu Deus do céu. Tem um bicho preso ali, ó. Fica preso aí, bicho. Não sai daí, não. Droga, droga, droga. Isso. Esse aqui é melhor. Ah, morreu. Olha os caras me esperando na esquina ali, ó. Ah, não vou. Não vou. Querendo... Ixi. Ixi. Ó o bicho vindo. Ó o bicho vindo. Rapaz do céu. Tem um bicho preso ali, hein? O que, que ele falou? Ah, não. Go ahead, go ahead. Beleza. Vai em frente, vai em frente. Vai em frente pra você ver o que te espera. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Não, não, não. Para de vir, gente, pelo amor de Deus. O jogo querendo que eu vá logo, senão acho que ele me mata aqui, né? Ah, galera, um monte de bicho aqui, velho. Vamos continuar. Bota o teu nome. Dá pra escolher outro personagem, que doido, cara. Que? Ele voa! Ele não tem pés. Eu tô com um monte de bomba. Olha que doido esse personagem, cara. Posso entrar? Olha, cara, ele é tipo um dalsinho, assim, ó. Ele fica levitando, tá vendo? Olha que doido. E o tiro dele resvala nas paredes, bate e volta. Parece Time Soldiers, falou o Rodi. Cara, se cada personagem vai ter uma habilidade distinta, isso fica muito legal num jogo, né? Fala sério. O fator replay dele é muito bom, né? Ixi, ixi. Ai... Teve jeito. Agora ferrou. Tudo querendo me acertar aqui, cara. Vou por aqui. Perdi um item ali, mas ainda nada. Deixa eu ver se dá pra pegar aqui, ó. Aumentou meu speed. Oh, o tiro mudou. O tiro mudou. Lembra o quê? Alien Storm? Meio tenso, bicho feio. Tá te seguindo. É, galera. Você fica parado, bicho pega. Você corre, bicho... Não, mas que é? Você corre, bicho pega. Você fica parado, bicho come. Aí é, aí é. Aí é. Você é chefe? E o medo, ó. Sacanagem isso aqui, né? Morre aí. Tamo. Cara, mas dá um ruim quando aparece essa imagem desse fogo, né? Mistura de Alien Storm com Ikari Wars, falou o Américo ali, ó. Pode ser. Uma boa definição. Peguei a bomba, vou seguir com esse tiro aqui, ó. Acho que são plataformas. O problema é que meu tiro não pega nele. Não, não, espera aí. Me derruba não. Uia, quase me derrubou. E agora? Espera. Aí. Muito legal ele com a mãozinha assim, né? Ele com a mãozinha esticada assim, ó. O tiro dele sai da mão, cara. Muito legal. Ah, e aí não, velho. As plataformas vão em cima do... Cara. Nossa, difícil essa parte aqui, hein? Pera aí. Tem jeito não. Uia, cara. Difícil, velho. Ó, o tiro mudou. Esse tiro meio que persegue, ó. Ele corrige a rota. Né? Muito legal. Não. Fala, Alexandre Mori. Ah, certeza que aqui eu vou cair, hein. Tem que andar bem estreitinho. Seja bem-vindo, Alexandre. Duas interrogações, vale o que isso aí? Deixa eu ver. Speed up e ponto. Aí é.
Acabou minhas bombas. Ah, acabou minhas bombas. Tem 3 bombas, né? Cara, muito legal isso aqui, cara. Ele vai sendo... Agora ele vai sentadinho, ó. Ele vai sentadinho. E as os dois prismas ali é que vão atirando pra ele, ó. Muito folgado, né? Ai, ferrou. Ai, ferrou. Ai, não. Pô, jogo, que isso? Tem que eliminar um dos lados aqui da parada. Parece a... Vamos passar debaixo da cordinha? Só que não, né? Aqui é laser mesmo. Eita, ferrou. Ferrou. Olha os trabucos dos caras aí, ó. Olha, não, que eu tô com 2 bombas, hein? Ah, o que é pra pegar? Vou pegar do meio. Motinha! Porra, cara, que da hora isso, velho! Partimos no meio, danado, ó. Aí ferrou. Aí ferrou. Não, não, não. Pô, você vai pro meu lado, não, cara. Muito rápido, muito rápido. Jogo do SMzinho. Ah, eu não troquei, né? Era pra ter trocado. Passou mais uma fase, eu acho. como é que é? Play some Doom. O EA pedindo ali. Doom again. Pode ser, pode ser. Ixi, agora que eu não posso olhar pro lado. Quem disse que eu não posso olhar pro lado? Ai, meu Deus do céu! Não, pera, pera, vira, vira, vira. Ei. Não, não. Cara, jogão, velho. Só jogão hoje, hein, pessoal? Tá louco, hein? Olha, se essa quantidade de jogão aí não valer o seu like nessa live, aí eu não sei mais o que que vale, hein? Essa senhora, sai pra lá. Toma ali. Eu tiro assim mesmo, né? A perdi a interrogação. Ixi. Toma ali. Rapaz. Jogo frenético. Frenético, meus amigos. Toma ali, toma ali, toma. Destrói a parada, destrói a parada. Regação, regação. Eita ferro. Power up. Ah, dá pra acertar isso aqui de cima, né? Eu só não posso descer daqui, tá. Vou com o tiro fixo agora. Cara, muito bom, pessoal. Ixi, eles vão me atirar, né? Ah, fela da mãe. Eu não sabia como é que ia vir esse tiro. Nem quando, né? Fala, Anderson Pitágoras. Seja bem-vindo, Anderson. Boa noite, Gabriel Alves. Galera, frenético o jogo aqui, hein? Morri. Tem mais uma vida. Cara, esses carinhas atirando aqui. Não! Aqui eu não consigo sair daqui, ó. Tô preso nessa passarela aqui. Agora que eu mudei, beleza. Só que tem pra subir ali. Aí. Power up. Vendo que esses caras... Ei, tem canhão aqui na lateral também, ó. Ferrou. O jogo só me sacaneando, galera. Cai no buraco. Não é possível. Vamos lá, último crédito, hein? Deixa eu trocar o carinha aqui. Uma mulher, ó. Caraca, olha o tiro dela, galera. Que da hora. Sai um monte de teleguiado. Doido. Olha. Cada personagem tem uma característica única, pessoal. Isso é louco de bom. Nossa, me desintegrou que eu nem vi. Continua. Beleza, agora a gente pode atirar pra todos os lados, né? Olha, sai umas granadas assim. Que doido. Tem cheiro de chefe. Cheiro de chefe.
Eu que não vou esperar pra ver como é que é o tiro dele. Ferrou, as plataformas ficam caindo. Tá de bomba. Ó, oh, meu Deus, olha isso, pessoal. Parece a fase do charada lá do Batman. Era assim também, né? E agora como é que eu vou subir aqui, ó? Aqui, ó. Aê, detonamos. Olha, Ivan Masters. Boa noite, seja bem-vindo, Ivan Masters. Magno Felipe Teixeira, boa noite. Jogo da hora, galera. O nome dele é Fix 8. 8 de 8, né? Fix de consertar. Foi o que eu entendi, né? Eu procurei assim. A Lara que indicou ali. Jogo frenético, delicioso. Os bichos engordam, velho. Parece uma... O que é isso? Uma esponja. Tira nas árvores. Vai que tem item escondido, né? Olha o Let's Go J aí, galera. Fala, Jotão. Boa noite. O tiro me atravessou que eu nem vi. Culpa de quem? Do J aí, ó. Boa noite. Seja bem-vindo aí. Manda o Carrier Ring pra nós. Valeu, Jotão. Obrigado pela sugestão. Vou anotar aqui. Não sei se vai dar tempo, Jotão, porque já tem vários jogos aqui na lista. Carrier Wing J. Valeu, galera. Que jogo maravilhoso aqui. Eu não conhecia a sugestão aí da Lara Souza. Muito obrigado a você, Lara Souza. Foi minha noite. Fico muito feliz que tenha gostado do jogo. Adorei. Nunca ouvi falar. Tá aí o danado, ó. Deixa eu passar aqui a demonstração. Vou correr ele aqui, ó. Ah, passou tão rápido ali que não dá tempo de ver o nome do jogo, né? Mas é Fix... Vou tentar pausar ali. Fix 8. Fix 8. Deixa ele passar aqui, ó. Ali, ó. Fix, F-I-X-E-I-G-H-T. Fix 8. Jogo da Toaplan. Toaplan, eu sempre confundo os nomes, né? Toaplan, que normalmente faz jogos de navinha fenomenais, né? Muito bom, cara. Conserta o 8. Exatamente, Júnior Amancio. Exatamente. Fala, Igor do Carmo. Seja bem-vindo ao canal, Igor. Galera, jogão, hein? Exatamente. Conserta o 8, Júnior Amancio. Exatamente. Eita, Josh, muito bom, hein? Fala, Thiago Kisu. Seja bem-vindo, Thiago Kisu. Cebox pedindo Martial Masters. É. O Tarman falou assim: joga o Tatu Assassins. Eu acho que eu já vi esse jogo. Eu te falei num vídeo, né? É uma cópia do Mortal Kombat, tem personagens digitalizados também. E eu sei, cara, é bem esquisitão, não é? Não é bem esquisitão? Deixa eu anotar ele aqui, ô Tarman. Talvez não dê tempo hoje, cara. Então tá aqui o Tatu. Ele é bem, bem, mas bem esquisitão assim, né? Tatu Assassins. Tarman. Obrigado pela sugestão, Tarman. Valeu, cara. Vamos lá, deixa eu pegar mais um aqui da minha lista. Que a galera sugeriu aí. Meu, o Gabriel Sconrock tá aí ainda, não? Gabriel. Meu pai amado, galera. Deixa eu ver aqui se vai rodar, né? O Gabriel tinha pedido Mortal Kombat 2. Nossa, galera, eu sou muito ruim em Mortal Kombat, hein? Já vão vendo que a gameplay vai ser daquele jeito. Deixa eu ver se vai rodar. Rodou. Beleza. Fala, Ordinário 14. Seja bem-vindo. Obrigado pela inscrição. Ó, o Gabriel nem tá na live mais, né, Gabriel? Cadê o Gabriel? Gabriel Sconrock, cadê você? Vamos lá, Mortal Kombat 2 dos fliperamas. Eu joguei muito do Super Nintendo, né? Naquela época e tal. Mas o dos arcades, não sei, deve ser um pouco mais difícil, imagino, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, galera. Muito obrigado a todos na live. 540 pessoas. Meu pai amado. É isso mesmo? Ou o YouTube tá me boicotando? Nossa, duas fichas pra dar um crédito. Vamos lá, vamos ver o quê? De Sub-Zero, vai. Galera, eu sou zero. Jogar Mortal Kombat pra mim, nossa senhora. O que eu, digamos assim, o que eu sei mais ou menos de Street Fighter, eu não sei de Mortal Kombat. Cadê a defesa? Cadê a defesa? Peraí, deixa eu achar os botões aqui. Tá aqui em cima a defesa, tá? Calma, fio. Calma, Raiden. Meu Deus. Não consegui nem sair do lugar, galera. Perfect, beleza, ó. Mas foi só pra saber onde é que tava os botões, né? Agora vai ser diferente, vocês vão ver, vocês vão ver. Só que não. Ah.
cara e o jogo não dá chance, ó. Não pega nenhum gelinho nele. Toma. Não passei do primeiro, o cara me jogou no ácido. Mas tudo bem, tudo bem, tudo bem. Começamos bem, né? Tudo certo, tudo certo. Vamos lá. E olha que é o primeiro. Rapaz do céu. Não, é que eu não manjo nada de Mortal Kombat, galera. Desculpa aí. Eu não joguei nos arcades. Vamos lá, vamos. Faz de conta que nada aconteceu, tá? No primeiro, então, no primeiro. Já rolou um King of Fight? Não rolou ainda, não. Cadê o chute baixo daqui? Cara, até agora o cara não deixa pegar um gelinho. Ó! Nem tá em cima dele, não pega. Chama o Speed, eu também acho, Ivan. Vou chamar o Speed aqui, porque eu não manjo de nada, cara. Mortal Kombat é um troço pra mim que... Eu não entendo a dinâmica dele assim, sabe? Os movimentos, a velocidade do jogo. Uia! Safado. E eu vou perder de novo e não vou conseguir congelar ninguém. Ó, em cima do cara e o cara evitou. Eu lembro que os inimigos... Ai! Agora congelou. Ué! Agora que eu tive a chance... Quando eu tive a chance de dar o soco, não pegou, galera. Como é que pode? Ah, tu aprendeu? Cara, a versão do arcade é da hora, hein? Bonita demais, né? Toma. Ai, ai, ai. Ah, mas eu tenho gelinho aqui. Agora, como é que é o Fatality? Alguém sabe, não? Ai, caramba, velho. Mortal Kombat é, pra mim, muito difícil, cara. Scorpion azul é muito bom. Ai, caramba. Não, cadê a defesa? Aqui em cima. Cara, ela baixa, velho. Perfect. Aqui, é aqui em cima, tá. Botão aqui em cima. Meu Deus. Não. Pelo menos não perdi perfect. Ó, ganhei! Ganhei! Isto é incrível! Fala, Thiago Silva, boa noite! Não, não, defesa, defesa. Ó! E ó que esse jogo ele é lento, né? Ô, louco! Ai, cara! Não adianta, cara! Ai, ai, ai! Eu não manjo nada, velho! Não manjo nada de MK. Vamos mais uma. Vamos de Scorpion, sei lá. Vou de Scorpion. Joga Marvel vs Capcom dos arcades. Esse eu manjo um pouco. Aliás, não manjo não. Manjo um pouco mais só. Cara do céu. Ai, velho, esse negócio tipo assim, do golpe não pegar assim, sabe? É um troço que eu não entendo. Ai, ferrou. Você é louco, eu sou muito ruim. Eu precisaria treinar por uma semana inteira, eu acho. O timing do jogo assim é um troço que eu não gosto, sabe? É um troço meio travadão assim, né? Ai. Não, esquece, esquece. Chega de Mortal Kombat, eu nem gosto pra você ter uma ideia. Valeu quem pediu, o Gabriel nem tá na live aí. Show, tchau Mortal Kombat. Vou ter que treinar bastante, galera. Como eu falei, eu jogava muito do Super Nintendo, mas sei lá, eu acho que tinha as manhas, né? Tinha as manhas, no controle do Super Nintendo também é mais fácil pra mim, pelo menos, né? Vamos lá, deixa eu pegar um outro game aqui da lista que vocês já sugeriram. Cadê? Deixa eu ver se tá fácil aqui. Ops, opção errada. Eu não sei se eu tenho esse aqui baixado, deixa eu ver.
Cadê? Não, isso eu não tenho. Deixa eu ver um outro aqui. Pá, pá, pá. Nossa, tem. Passa, já tá cheio de coisa aqui, daí eu me perco. Tá, não tá fácil. Deixa eu baixar, galera, rapidinho aqui. Aguentem as pontas aí. O Rony mandou um Sengoku 3. Muito bom o Sengoku 3, hein? Joga Battle Circuit, falou Alexandre Jubilato. Muito bom esse jogo, né? Eu já joguei ele aqui no canal, cara. Vou pegar aqui. Haigar. O Ricardo mandando Haigar. Ora, última live que eu joguei Haigar aqui, cara. Foi muito engraçado, porque o jogo difícil aqui lá, hein? Bem punitivo, né? Jogo muito punitivo. Vou baixar aqui. Baixou, beleza. Deixa eu ver se vai rodar, galera. Ai, não rodou. Putz. Eu tava tentando rodar Marvel Super Heroes versus Capcom, né? É isso? Não, Marvel versus Capcom, é isso. Vou tentar outro aqui então. Ah, esse rodou. Esse aqui é o X-Men versus Street Fighter. Não sei por que que o Marvel, você viu? O Marvel não rodou ali. O Tarman trouxe ali o Fatality do Sub-Zero, né? Encosta fora em frente, baixo frente, soco alto. Olha lá, calo no dedo. Olha aí, galera. Calo no dedo acabou de se inscrever no canal. Isso é um bom sinal ou não? E o Bruno Zorteia. Bruno Zorteia também se inscreveu. Seja muito bem-vindo, Bruno. Olá, rapaziada. Isso aqui é o Marvel. Não, aqui é X-Men versus Street. Essa aqui eu joguei bastante. Essa aqui foi uma das poucas aí das crossover, né? Que eu joguei. X-Men versus Street Fighter. Como aqui? Nossa, eu adorava esse jogo. Aqui em cima tem o Akuma. Eu jogava normalmente Akuma e Ciclope. É, Akuma e Ciclope eu acho que eu jogava. Jogo lindo, C-Box. Jogaço aqui, hein, galera? Joguei muito no PS1, falou Matheus, ó. O Mitch Pitcher pediu um Cruising USA. Tá na lista aqui, hein? O Edvão, o Iaiur Kung Fu. Esse é outro jogo legal, hein? Olha lá, galera. Eu acho que. Ué, olha, Ryu. Eita! Calma, calma, Ryu. Eu achei que você não tava jogando. Vamos ver se eu lembro dos comandos aqui, hein, galera. Bom, Street Fighter. Normalmente eu manjo, né? Só lembrar das paradinhas aqui. Ô, louco. Aqui a primeira luta aqui é de boinha, né? Toma ali. Aqui tem o especial do Akuma, né? Eita lasqueira. Toma. Optic Blast. Esse tem o quê? Tocando. Tem o RY tocando maravilhoso? Como assim? Eu até acho que deixa eu ver se eu consigo fazer o combo do Ciclope, combo do Ciclope. Pera aí. Porra, velho. Ah, matou já. Não gastei nenhum especial. Nossa senhora, ia fritar ele ali. Fala, HP Solato, Ciclope Ken. Você jogava com Ciclope e com o Ken? Muito bom, né? Boa. Não consigo fazer especial com dois personagens, falou o Renan. Esse aqui eu acho que não faz, Renan. Essa primeira versão eu acho que não faz com os dois personagens. Eu acho. Não tô lembrado agora. Calma, Chun-Li. Só defende, danada. Retranqueira. Nossa.
Em cada nada. O volume tá baixo aí, pessoal. Deixa eu aumentar um pouquinho mais. Optic Blast. Vem cá, sua danada, não fuja. Tem a Rogue depois ainda. Já era. Essa já era. Dá pra fazer sim? Ataque com os dois personagens? Deve ser os dois soco forte, quer ver, ó? Deve ser assim, ó. É isso mesmo. É o soco forte com chute forte. Você faz meia lua pra frente, soco forte, chute forte. Só que gastou dois especiais, né? Gastou duas barras, né? Ai, filha da mãe. Toma. E o especial dele, o secreto... Ah, não, dá pra fazer com uma barra só. Beleza. Então é isso mesmo, Matheus. É melou pra frente, o chute forte mais o soco forte. Aí você dá o especial com os dois personagens. Alguém tinha perguntado, né? Quem é que tinha perguntado? Ensina os combos. O Sub-Zero... É, o único que eu sei, Sub-Zero, é do Ciclope, cara. Que é, tipo assim, é bem fácil. É soco... Você vai assim, levanta o cara, né? É soco fraco, soco médio, soco forte, chute forte. Essa, é só seguir essa sequência. O único que eu sabia fazer era do Ciclope aqui, ó. Eita, eita. A safado. É só seguir a sequência assim, sabe? Ai, filha da mãe. Nossa senhora. Credit card. Cartão de crédito. Fica jogando cartão de crédito na gente. Sai fora, rapaz. Daí tem, tá cheio de juros. Quero cartão de crédito, não. Senta em cima, então. Música do Ken. Ai. Pulou. Safado. Pulou de novo. Meu Deus do céu. Isso aqui do Akuma, pra você poder levantar o cara, é no soco forte, assim, abaixado, né? Só que não sei a ordem dos botões aí. Ah, ele tá no canto. Já era. Especial do escurinho do Akuma, falou Roninho. Esse jogo roda lisinho no mame, em qualquer celular meia boca. É verdade, isso daqui é bem facinho de rodar. Na época do PS1 não rodava nem pra tocar, trocar de personagem. Ai, ai, ai. Fazer o quê, né? Os caras que portaram ele do PS1 acho que não fizeram um bom trabalho, né? O Simplesmente falou, esse é o Apocalipse Sentinela no final? É, o Apocalipse grandão, né? Apocalipse grandão, é. É isso mesmo. Ô, louco. Cuidado com a Camille. Bichinha é zoeira. Nossa senhora. Toma. Levantou a perna, levou. Fila da mãe, cara. Peraí, peraí. Cara, a caminha é terrível, né? Aceita. Aceitou nada. Ixi. Não! Era pra ter dado shuriken. Cara, ela só defende. Vou apelar também agora. E
pilantragem essa Rogue. Ah, ela roubou meu especial. Toma. Engole essa, então. Ah, estou errando todo o time aqui, galera. Pulou. Agora somos só nós dois, Camille. Filha da mãe. Toma. Agora tu vai. Aí. Ah, a Camille é difícil, cara. Que ela fica evitando muito. Ela evita demais. Oh, o Renan disse que já zerou no hard, aí sim. O André Ferreira mandou ali, joga o Mortal 1. Nossa, agora há pouco eu tentei jogar o Mortal 2, eu sou muito ruim em Mortal Kombat. O Ramon Benjamin falou, já jogou o Pitfall. Qual, do Atari? Ou do Super Nintendo? Qual deles? Já joguei, não aqui no canal, né? Aí na vida eu já joguei. Tem que trazer vídeo agora pro canal, né? Ah, palhaço. Espera que eu vou chamar teu irmão. Vai ficar evitando, né? O cara só defende, velho. Ui! Só porque eu falei. Nem vê se sua roupa é feia demais, rapaz. Tua roupa tá errada. Eu sou o oficial. Ai! Toma ali. Nossa senhora! Antes, antigamente eu conseguia fazer, emendar a sequência do combo com o especial, inclusive. Deixa eu ver se eu consigo. Nossa, eu tô muito enferrujado. Cadê ele? Faltou. Ai, filha da... Ryu, chamou o Ryu. Nosuts. Filha da mãe. Nossa senhora. Socorro, vou perder, pessoal. Defendeu, óbvio. Pegou. Não. Aê! Pelo menos um, eu eliminei. Pelo menos um. Olha que safado. Era isso que eu ia fazer. Ai, ferrou. Ai, ferrou. Optic Blast. Agora eu perdi. Não. Ai. Não. Me derreteu. Me derreteu. Calma aí, pessoal. Vou de novo. Ah, não. Isso não é possível. Antigamente eu não perdia. Sempre zerava com uma ficha esse jogo. Tá louco. Vamos de novo aqui. A mesma drupa. Nossa, tô muito estreinado. Muito estreinado. Não, agora vocês vão ver. Agora é revanche. Agora é revanche. Nossa, eu sempre zerava com uma ficha esse jogo aqui de boa. Claro, quando... Eu tava bem treinado, né? Toma, besta.
Esqueceu de mirar pra baixo. Trouxe o amigo, né? Olha, rapaz, tô apanhando feito um condenado. Ei, não era essa dupla, né? Ai! Faltou um golpe. Ah, palhaço. Eita, tô seu irmão gêmeo. Quem te chamou aqui, cara? Palhaço. Ah, faltou. Finalzinho. Não. Tô bem quietinho que vocês estão vendo. Concentração do menino aqui, né? Toma. Nossa, essa voadora dele aqui acerta muito combo, cara. Muito boa ela. Engula essa. Isso não estava no script. Nossa senhora, agora. E deu, acabou o tempo. Perdi, quer ver? Perdi. Galera, sério, eu nunca perdi assim. Ah, não, vamos de novo, vamos de novo. Não é possível. Nunca foi tão difícil assim pra mim. Sério mesmo, eu tô muito estreinado. A máquina manhou, tô lá. Nossa, mas também eu comento cada besteira que te contar, né? Eu tô errando os botões, pra você ter ideia. É que o controle tá aqui no meu colo, daí fica difícil. Ai. Eu não enxergo os botões daqui de cima, né? Tem a mesa aqui na minha frente. Mas tudo bem. Eu sei onde é que estão os botões, só que tem hora que eu erro eles. Afelada da mãe, cara. Que palhaço. Defendeu. E o Gambit nem entrou na jogada ainda. Ah, só porque eu falei dele. Meu Deus do céu, pessoal. Não vai pegar. Você tá louco. Tô muito ruim, Deus que me perdoe. Vai cair o chão. Ixi, nossa. Normalmente o... Fala Jotaleira, Jotalaneira.
Realmente o Gambit é o mais fácil de você passar, né? Pega. Vai, vai. Fela da mãe. Errando todos os golpes. Ixi. Foi-se. Pelo menos isso, né? Fala, Shadow 25. Greetings from Mexico. Seja bem-vindo. Welcome. Welcome to Tolloy Games. Ciclope maior apelão. Convenhamos, CPS2 nos entregou jogos maravilhosos, Edvan. Eu replico a sua mensagem, cara. Fala a mesma coisa, velho. Não tem época melhor, né? Eu diria assim. CPS2, pois é, CPS3 daí não teve nenhum apelo assim, né? Tornado Claw. Chuva de meteoro de Pegasus. Vixe. Ah, Wolverine. Olha, cara, que safado. Deu. Não tá saindo os golpes. Vixe, nossa. Passou batido. Defendeu também. Ah, não. Um pouquinho ele aceitou. Um pouquinho ele aceitou. Pilantra, cara. Oxi. Entrou e já saiu. Caramba, velho. Toma. Deu uma cacetada. Caramba. Ah. Engula. Aê. Rapaz do céu, tá difícil aqui, galera. Tô sofrendo. E olha que eu jogava mais ou menos bem essa máquina, hein. O Ciclope é fã de Pink Floyd? Bom gosto dele. É? Não sei. É? Ai, cara. Ai, chegamos já no Apocalipse. Aqui eu acho que eu ficava... Eu ia até o final com Akuma. É. Acho que matar o Ciclope é mais fácil com Akuma depois, né? Vamos lá, galera. Deixa eu ver como é que era as mães aqui, que eu não me lembro mais. Não, não. Passou pra outro lado. É, eu acho que... Eu ia na giratória, assim. Giratória tirava bastante life dele. Não, tô lá, que isso? Assim, ó, esse especial tirava muito life dele. Ixi. Não, dá o golpe certo. Frita ele. Optic flash.
Não! Meu Deus! Game over! Então toma! Não, eita! Me tirou! Aê! Rapaz do céu! Não tinha o Cyber Akuma? Não, o Cyber Akuma era no próximo, eu acho, né? No Marvel vs Capcom, acho que é, né? Aí que o... entrou o Cyber Akuma como sendo o último chefe, né? Acho que é isso mesmo. No próximo. Agora a gente luta um contra o outro, né? Akuma vs Ciclope. Jogo bonito, jogo formoso, Talif. Seja bem-vindo, Talif. Boa noite. Agora ferrou, né? Tem que lutar contra o meu amigo. Meu Deus. Aceita, aceita que dói menos. Ferrou. Não, que nada de Optic Blast aqui, rapaz. Toma, e foi. Foi até rápido. Ai, ai, ai. Thank you, Shadow 25. Vai brincar com a Akuma, vai. É o finalzinho dele. Akuma e Wolverine se encarando. É Pink Floyd que ele gosta? Mas de onde vocês tiraram? Ai, ai, ai. Tá aí, galera, esse aqui então foi Marvel não, X-Men vs Street Fighter, um dos arcades, né, dos poucos arcades crossover aí que eu joguei bastante naquela época. Esse, acho que aparece uma outra imagem deles lutando aqui, ó, que da hora, né? Fala, Henrique D, seja bem-vindo, Henrique D. Vamos lá, vamos pra mais um game, deixa eu ver se dá tempo? Dá sim, deixa eu ver. Deixa eu ver uns que eu faz tempo que eu não jogo aqui no canal, porque acho que todos os outros aqui que eu tenho anotado, eu joguei mais ou menos recente. Deixa eu pegar aqui, ó. Deixa eu ver se tá fácil aqui. Que eu não sei se eu tenho tudo baixado ainda, né? Já faz tempo. Deixa eu ver aqui, ó. Cadê? Nossa, eu nem tenho baixado ele, cara. Nem tenho baixado. Deixa eu ver se esse aqui vai rodar. Esse aqui vocês pediram. É, não lembro quem que pediu. O Cbox tá pedindo Marshall Masters. E esse aqui é o Kizuna Encounter. O Lipão pediu o quê? Dungeons Dragon. Dungeons and Dragon. Nossa. Kizuna Encounter. Esse que seria o Savage Rain 2, né? Só que, claro, eu sou uma negação desse jogo aqui também. Esses dois personagens aqui que eu acho que são os mais legais de jogar, né? Super Tag Battle. Vamos lá. Que é justamente a Rosa com o Kim. O pai do Kim Kapuan aqui, ó. Deixa eu ver se eu... Vamos aqui, só uns 10 minutinhos, tá, galera? Só uns 10 minutinhos. Ver se eu lembro de alguma coisa aqui. Passei muita raiva com esse jogo, falou Roninho. Tem teorias que esse game aí ia ser o Fatal Fury no futuro, é isso? Interessante, teoria interessante. Deixa eu ver se eu lembro de alguma coisa aqui, pessoal. Cadê os botão? Cadê os botão? Então tinha um ataque em sequência. Você melou pra trás? Melou pra trás? Pra rebater. Chegou o Kim. Não, isso aqui é pra trocar o personagem. Como é que era? Golpe com o bastão dele. Nossa, ele dá uma sequência boa, né?
Tá, melhor pra frente, a gente faz isso daqui. Mas ele tinha um outro ataque, não lembro agora. Ah, tá aqui, ó. Claro, o ataque do King Capuan, né? E tem a pisada também, ó. Tem a pisadinha também. Impossível de ganhar, C-Box. Eita lasqueira. Fala, recuperação, recuperação. Seja bem-vindo. O que o Mestre Kami faz aí? Pior que parece mesmo, né? Mas eu lembro que a Rosa tinha uns golpes muito legal com a espada, cara. Só que... eu nunca peguei esse jogo assim pra jogar mesmo, sabe? Foi só em live, né? Quando vocês pedem ele, eu trago, mas... não sei nada. Ó, tem também um chutão aqui. Isso aí, King contra King. O que ele fizer, eu vou tentar copiar ele. Ele tinha um ataque com um bastão, assim, que ele girava, ele batia. Acho que tem que apertar dois botões junto, né? Vamos sair em nenhum golpe, galera. Aff, Maria. Esse cara é escandaloso, né? Ai. Ah, peraí. O Shoryuken também, beleza. Magiazinha. Também, claro, tem os especiais, né? O golpe de desespero. Mas é só quando o life tá no vermelho ali, o vermelho piscante. Ganhei dele sem querer. Esse é o Billy King, falou o Meat Peter. Eu acho que o jogo aí meio difícil, é bem difícil, Wesley. Ó, as duas primeiras vão de boa. Quer ver agora? Principalmente se vier o King lá, como é que é? Não, vai vir o... o Gozu e o... esqueci o nome do carinha ali. Aquilo é o capiroto, que história é essa? O Gozu e o carinha ali. Angetsan. Ah, filha da mãe. Não aceita nada não, né? Meu Deus do céu. Cadê ele? Nossa senhora, esse aqui ele aprendeu com o Genan do Samurai Shodown. Ué, onde você atirou, filho? Agora dura lembrar o especial, como é que era. Tá, filha da mãe. Angetsan. Ô, louco. Vou morrer. Ah, isso só dá pra trocar pro seu parceiro, né? Se você estiver próximo dele, assim, né? Não sei se vocês estão ligados nisso. Ai, trocou, filha da mãe. Ferrou. Ah, ficou tonto. Achei que tinha morrido. Ué. Ai, ai, ai.
Galera, eu sou zero à esquerda desse jogo aqui. Não sei nem os golpes, pra dizer bem a verdade. Mas é um jogo lindão, né? Eu jogava naquela época o Savage Rain. Savage Rain, que é o primeiro, né? Primeiro, antes desse aqui. Que eu achava muito legal, mas muito difícil também, né? Jogo muito difícil, tá louco. Chega, chega de Kizuna Encounter. Eu coloquei ele, na verdade eu tava procurando outro jogo aqui, que era o Knights of the Round, que eu ia colocar aqui, mas não tá aqui, eu acho que eu tenho que baixar de novo. Vamos fazer um sorteio então? O que vocês vão me sugerir aí no chat pra eu jogar? Me falem, me dê sugestões, deixa eu ver quantas pessoas estão na live nesse momento. O que vocês vão me sugerir? Vamos fazer um sorteio duvidoso aqui, o que vocês acham? Mandem as sugestões então no chat pra gente escolher o próximo jogo aqui. Então eu vou fazer um sorteio, pode ser? Pode ser ou não pode ser? Vamos lá, eu acho que vai ser o último jogo da noite, inclusive, hein? Já são 11 horas e 22 minutos. Antes da meia-noite a gente acaba, hein? Antes da meia-noite a gente acaba. Vamos lá, eu tô vendo o chat subir ali agora, hein? Coloquem sugestões aí. Vamos lá que daqui a pouco eu vou pinçar, eu vou sortear uma sugestão aqui do chat, hein? Olha lá, ó, tá subindo aqui, tá subindo. Vamos lá, dou-lhe uma, dou-lhe duas e ó. Vai ser agora, hein? Vai ser agora, hein? Pit Fighter! O HP Solato pediu Pit Fighter. Ó, o Doug falando Lemmings. Não, Lemmings não, pô. Pit Fighter. E o Naesh pediu Airwolf. Airwolf. Não conheço, hein? Pit Fighter, vou ter que baixar aqui. Nossa. Pra mim esse jogo é tão esquisito. Vamos lá, Pit Fighter. Nunca joguei Pit Fighter. Vou baixar ele aqui. Aguentem um pouquinho. Pit Fighter, cara. Sério que eu vou jogar Pit Fighter? Vamos ver aqui, ó. Sorteio do Dudes é assim, galera. Eu não posso, né, burlar as regras. Agora, se o jogo não rodar, aí... Sério, Pit Fighter? É um clássico, ela falou, Rinaldo, ó. Nunca joguei. É que eu acho ele muito feio. Eu acho o jogo muito feio. Mas por conta disso, né? Mas eu nunca joguei. Nunca joguei. Eu acho ele feioso demais. Vamos ver se roda. Ih, rapaz. Vamos tentar no MAME. No MAME talvez rode. Ah, no Mami sempre roda, sempre. Se não funciona no Final Burn, ele roda no MAME. Ué. Ah, tá. Fala, Covil do Rafa. Rock Rodent vai ficar pro dia do Super Nintendo, né? Hoje é só fliperama. Olha aí, os caras musculosão. Já abri Speed Fighter no... Ah, então, o Carlos Augusto aí, ó. Vamos lá, galera. Me ensinem a jogar aí. Tem que ser dois créditos, é? Ué? Vai começar, não? Jogo paiossa, falou o C-Box ali, ó. São três personagens? Ué? Ah, tá. Começou. São três... Não, são vários, né? Vai com esse cara aqui mesmo. Buzz. Nem conheço os personagens. Meu Deus do céu. Jogo paiossa mesmo, viu, C-Box? Jogo paiossa. Lá tem soco, tem chute. Botão de pulo, só isso? Botão de soco, botão de chute e botão de pulo. Toma. O Street Smart era mais legal, né? Toma. Ixi. É meio luta livre. Cara, os gráficos são lindos, né, pessoal? É lindo esse gráfico, né? Tem golpe especial, assim, meia lua? Quem sabe jogar? Tô jogando com o Buzz, o HP Solato. Nossa senhora, tomou uma bolacha. Parece Telecatch. Não. Toma. Executioner. O que é aquela barra de baixo lá? Toma, toma. Ó, quebrou o recorde de tempo, é isso? Ai, ai, ai. Como é que é? Aperta os três botões perto deles. Os três botões. O soco, chute, pulo. É isso? Que jogo horroroso, C-Box. Eu também acho.
Olha lá. Cara, é muito... Parece um jogo que não foi finalizado assim, sabe? Parece que foi um jogo feito... Feito por os alunos de programação, assim, sabe? Como o primeiro trabalho da escola. Tá, eu não manjo nada, deixa eu ver. Nossa senhora, já é. Morri. Troquei de cara. Entrou outro cara na luta. Capoeirista. Meu Deus do céu. Tem apertado dois botões assim, ó. Aqueles... Ah, tá, ele esquiva. Ah, ele dá uma voadora aqui, ó. Chute mais pulo. Meu pai. Olha o Yusuke Feitosa. Seja bem-vindo aí. Nossa, agora eu quebrei ele, hein? Olha lá. Eu tenho que puxar pra baixo, como é que é? Toma, olha o chutão. Meu pai. Para com isso, cara. Socorro, galera. Não dá. Tá parecendo o Street Smart lá, ó. Tô batendo no cara, o cara me regaça antes, pô. Aê! Olha lá o Marcos Vargas. Que bom o Pit Fight, hein? Ai, meu Deus do céu. Vocês são doidos por esse jogo, né? Só pode. Do SNES é mais feio ainda. Que bom que hoje não é dia do SNES, então. Knockdown? Eita! Nossa senhora! Esse jogo é muito esquisito, galera. Cada animação do personagem são dois quadros, praticamente, né? Dois quadros. É o soco é assim, é uma imagem aqui e a outra já assim, né? Não tem o meio termo, assim. Carlos Augusto, jogão. Ixi, é mulher agora? Não sabia que tinha mulher nesse jogo. Ia saber uma faca. Larga, fia, larga. Uhul. Dá pra pegar as coisas também, olha lá. Meu Deus do céu. Que bagulho esquisito, cara. Nossa, tá me arrebentando. Tá me arrebentando. Levanta, homem de Deus. Ah, não, me deu uma facada. Isso não vale, pessoal. Isso não vale. Peguei esse cara aqui agora. O Shaolin. Catou. Não dá pra fazer nada. Levanta, homem de Deus. O que aconteceu ali? Toma. Cara, que esquisitice. É tipo, é na mesma linha do Mortal Kombat 1, assim, né? As imagens que eu quero dizer, né? Só que o Mortal Kombat 1 parece que tinha mais quadros, pelo menos, né? Ah, empurraram ela. Larga isso, larga isso. Eu vou pegar esse banquinho aqui, ó. Te dá na tua cabeça. Ih! Meu Deus! Jogou quase pra fora do ringue ali, ó. Se é que isso é um ringue, dá pra chamar de ringue. Levanta, homem! Quando ele levanta, ele já apanha. Consegue ficar de pé. Não consegue, né? Ué, tem duas no campo? Cara, que jogo esquisito, velho. Ela sempre vai pegar uma arma nessa safada. Toma! Fala, Matias Vilauba. Beleza, seja bem-vindo, Matias. Usa os três botões que ele dá uma especial. Mas a qualquer momento, Elton? A qualquer momento? Mas, tipo assim... É isso aqui? Ai, filha da mãe. Ah, eu acho que é esse aqui, né? Ele comemora lá. No caso desse carinha, é esse golpe aqui, né? Olha lá, ó. Até que é bom. Pega sempre. Olha lá, uia! Ixi, nossa. O cara juntou ali tudo, todas as armas que ele podia. Ai! Ah, mas ele me ferrou. Vou pegar aqui o Buzz de novo. É o Buzz, esse aqui? Aí sim, cara. Olha lá. Tem pilão, eu não sabia.
Ai, galera. Ó, chega, tem dois querendo me bater agora. Ah, não, para com isso. Para com isso. Pegar um porrete aqui agora. Ah, não, pode parar. Toma, ele fica se exibindo, cara. Ele não tem tempo pra isso, cara. Isso, tô. Olha lá. Olha, o cara tem bolinha de blanca. Isso, dá um capote nele. Toma! Rapaz do céu. O Tony não pegou o espírito do jogo? Me fala aí, recuperação. Qual que é o espírito do jogo? É palhaçada? O que que é? Pedro Quintes, que é o melhor nesse game, hein? Tem que pegar as armas. Ixi, nossa. Knockdown. Toma. Segundo. Toma. Ó, fui perfect nessa aqui, hein? Esse aqui é uma fase bônus, tipo isso? Ó, ganhei dinheiro ali, vocês viram? Pra evitar ele ficar celebrando, coloca duas vezes para o lado que ele sai rolinho. Boa. Beleza. Cara, que é um homem esquisito, velho. Cara, que bizarrice isso aqui, velho. Só sei que a manha dos três botões funciona bem, hein? Quer dizer, não funciona agora. Ó. Tem uma cápsula do poder. Que história é essa? Caracas, filho! Seja bem-vindo, Caracas, filho. Tá dando certo a estratégia dos três botões aqui. Ih, ele foi... Ué? Por que que meu boneco caiu? Sai! Não funciona mais os três botões, e agora? Meu Deus do céu! Pegou a faca. Não, funciona sim. Olha a mulher vem mesmo. Ah, meu Deus do céu! Tá tudo errado isso aqui, galera. Cara, que bizarrice esse jogo, velho. Ai, meu pai amado. Sério? Sério que vocês gostam disso? Mas é bem pastelão, né? Muito pastelão esse jogo, né? Funciona de perto com o Buzz. Ó, beleza, né? Nossa, pegou o barrilzão. Larga isso, rapaz, larga isso. Nossa senhora, que esquisito, cara. Toma. Cadê o balde? Eu ia pegar o balde aqui. O cara vai lá fora, meu. Chama a mulher, chama a mulher. Ué, por que que meu boneco cai e eu perco? Não entendi. Uai, isso. Uhul. Capoeirista é bom, hein? A filha da mãe. Vou tomar soco também. Ah, mulher. Quem te chamou aqui? Tem que jogar com mais alguém pra dar risada. Pois é, cara. É muito bizarro esse jogo. Ai! Não, não, não. Que isso? Pô, chama a polícia. O cara tá infringindo as regras ali, ó. O que ele tem na cabeça? É o moicano dele ali? Agora ficou difícil, pessoal. Ah, não! Meu personagem tá... Tá ferido! Só no socão, então. Que jogo lindo, pessoal. Que jogo magnífico. Ah! Ai, tomei um chute naquele lugar. Não para, velho.
Meu Deus! Que coisa mais bizarra, pelo amor de Deus! Ah! Clube da Luta, mas cara, isso aqui tá parecendo a estética lá da Vila do Chaves, cara, sei lá. Não, olha a vida, a verde é a sua, então, mas a vermelha dos inimigos. Então, mas vai chegando num ponto lá que mesmo eu não levando golpe, o meu personagem cai. Não entendi nada. Knockdown. Ixi. Ixi. Perdi duas. Ó, os caras. O pessoal empurrando ele pra dentro do. 2-2. Ixi, ferrou. Perdi. Paulo José César Coutinho, beleza. Vale jogaço? Jogaço isso aqui? Tô adorando o game. Meu Deus, que bizarrice, galera. E não cabe o jogo. Fala Cyberzinho Punk. Agora conta a mulher. Ô, louco. Joga a mãe agora. Cê é doido? Ui, ah! Bate nela, bate nela. Isso aí. Cara, que coisa maluca. Tomei um cascudo ali que foi bonito agora, hein? Já era. Mas tirei metade do life dela, hein? Tem mais ficha ainda? Tem. Vamos com o buzz de novo. Ih! Sai de cima, mulher! Oh. Que isso? Toma! Toma ali um capote. Dá pra dar pilão nela também. Nossa! Aí sim, hein? Ah, ficou brava, agora joga o carro, pega o carro, levanta o carro. Eita! Me acertou aqui embaixo. Nossa, já arrancou do meu life, cara. Ela é a última chefe? É? Que é? Nossa, me ferrou já. Opa, trocou um life. Que isso? Vira o Hulk! Pode isso, Arnaldo! Tô invencível! Tô invencível! Tô nada! Caramba, velho. Já foi umas 50 fichas aqui, cara. Nossa, esse chutão na cara que ele dá é bonito, hein? Ó. E a bicha não morre. Aê. Tá fortão, mas não... Não invencível. Ah, tá. O Cebok jogou horroroso. Ó, o Eder gostou. Jogão, ó. Ó o dinheiro chegando ali, ó. Você me dê grana, me dê grana. Ganhei a aposta. E não acaba. Quem é você? Mad Miles. Ah, não. O cara que já veio com um pedaço de palma? Que isso? E cuspiu em mim. Levanta, cara. Pelo amor de Deus. Cara, que jogo, velho. Tá quebrando o carro do homem aí, ó. Vira pro outro lado, homem de Deus. E os golpes não pegam mais, galera. Um soquinho já tira. Socorro! Aê! O cara tá com uma faca. Ih, rapaz. Agora começou. Apelação. Ah, não. Covarde. Vale tudo no meio da rua, pedaço de pau, faca. Toma. Ah, não. Aí não, pô. Quebrou pedaço de pau na minha cabeça. Toma. Peguei a faca, peguei. Toma-lhe, facada.
Ué, aí a faca apareceu na mão dele. Como é que pode isso? Não, não, não. Aê. Mad Miles é o nome dele. Parece um policial corrupto assim, né? Cara do exército, sei lá. Ih, foi-se. E o jogo não tem fim, galera. Jogamos um japonês de novo aqui. Não, pro lado de lá, cara. E o bicho provoca. Não. Uai, isso. Ai, ai, meu bucho. Tem 10 fases? Não é possível, cara. Penso que foi o oitavo. O Guile brasileiro. Vamos acelerar aqui então pra chegar no décimo logo. Root match. Last fight. Não, aqui é a última luta então. Ih, rapaz. Não, isso que não é mesmo. Ah, não, esse aqui é o bônus lá, né? Isso, perde logo que é pra andar rápido. Você perdeu, não ganhei dinheiro. Ave Maria. Tem hora que ele para de dar o golpe dele, cara. Não, pegou, beleza. Ó, não pega mais, ó. Agora pegou. Que jogo horrível, pelo amor de Deus. Mas arregacei. Toma, bate. Tá funcionando. Parou de funcionar. Pega o barril. Toma. Era o mais fortão de todos, hein? É difícil dele deixar agarrar, cara. Ele não deixa. Toma. A galera. Eu derrubei alguém que não era o cara correto. Peguei um cara da plateia. Ai, cara, que trash esse jogo, velho. Aê! Ganhamos dele, ó. Mussum é punk, Mussum punk. Fala, Andrezão. Seja bem-vindo, Andrezão. Seja bem-vindo aí, cara. Caroline Artes. Chegou o Mumu da Mangueira. Então agora o último, vamos lá. Nunca joguei, William. William Napoleão perguntando. Nunca joguei esse jogo? Nunca joguei, cara. Nunca joguei. Não sei se eu vou voltar a jogar ele algum dia, hein? É dois ao mesmo... Ah, não. Dois ao mesmo tempo. Fácil se ferrar. Vixe. Não tem tempo pra comemorar, cara. Por que ele para pra comemorar, gente? Ninguém... Os caras estão pisando em mim. Levanta, homem de Deus. Não tem como não, galera. Não tem como não. Olha isso. Olha, eles estão brigando entre eles. Beleza, fica aí. Não tem nada a ver com isso. Que isso? Tenta não ficar no meio. É uma boa dica. Olha, eles estão se arrebentando lá. Vixe. Mas, cara, eu só apanho, velho. Olha o pezinho lá. Ih, rapaz, o cara virou Hulk. Agora ferrou tudo. Agora me arrebentou de vez. Não, cara. Cara, os homens são nervosos demais. Isso, fiquem brigando vocês aí. Cara, impossível, velho. Como é que joga? Toma. Tentando ficar no meio. Mas a gente dá um agarrão, aí o nosso personagem para pra comemorar.
Vai umas 10 fichas só nesse final aqui, né? Olha isso, joguei 2 pelo menos, né? Nossa, socando a boca, beleza. Bate nele, bate nele, bate nele. Não tem como, galera, mas faltou um palitinho, hein? Vai ser com esse cara aqui, ó. Esse é o cara do... Ah, não, eles têm... O life deles é individual. Ó, um foi. Toma. Ai, não, pra esse lado não. Pro outro lado. Cara, o PNG que eles usaram, tem uns defeitos no PNG deles. Às vezes fica um pontinho preto, assim, seguindo o nosso personagem, cara. Nem limpar o PNG pra colocar lá, ó. Tá vendo, ó? Tem um pontinho preto que foi seguindo o cara ali. Olha lá, ó. Ai, caramba. Que jogo ruim, pessoal. Bom, mas ruim. Até que vocês me entendem, né? Ativar o modo Hulk. Olha o Ediva, tá chorando aí. Pros anos 90, nada mal? É. Não, mas o que a gente tava jogando antes ali, né? O X-Men vs Street Fighter. Também é dos anos 90? Ah, é que tem mais um cara ainda. Ah, não é possível. Meu Deus do céu, Fred Krueger. Eu achei que tinha acabado, pessoal. Não acabou ainda. Agora vai mais 10 fichas. Vai 10 fichas só aqui. Vem cá, vem. Opa! Dei o Hulk ali. Ah, ele pegou o Hulk, não é possível. Eu que tava indo pra pegar. Não acerta mais ele. Até acerta, só que não sofre nada. O cara tá maluco, o cara tá maluco. Ele tá doidão, ele tá doidão. Levanta aí, palhaço. Meu Deus do céu. Vai, pode jogar. Pode jogar. Toma. Ali o verdão. Eu vou pegar agora. Pega. Ué. Por que eu não consegui? Ah, não é possível. O jogo tá me roubando. O jogo já é esquisito. Ainda me rouba? Toma. Ai, consegui me agarrar, cara. Eu tava chutando e ele me agarrou, velho. Olha o cara batendo ele, ó. Fui pegar a caixa. Me ferrei. Impossível, galera. Ah, não. Ferrou. Quebrou meu pescoço. Vocês ouviram? Que loucura isso. Levanta, homem. Não tem como soltar. Já fui tudo meu life. Cara, ele tá, o life dele tá na metade ainda. Cruc, quebrou meu pescoço de novo. E é morte na hora. Meu Deus do céu. Não pega. Não, não, pessoal, não, não. Que bizarrice, cara. Que coisa mais bizarra. Pareceu um cara tá da facada ali. Ah, é só que faltava, né? Ah, eles me empurrando. Me jogou lá adiante, ó. Me catou. Ah, não. Isso aí, derrubamos ele, derrubamos. Ah, não. Tinha um Hulk ali, velho. Não fez nenhum efeito. Ah, não. Deixa eu levantar, pelo menos. Eu não consigo mais trocar de personagem? Acho que chegando no último não dá mais pra trocar. Olha lá, isso bate nele, bate nele. A plateia batendo nele. Fala, Leandrão! Leandrão mandando a galera aqui do canal Turbo Game Retro. Seja bem-vindo aí, Leandrão. Tamo junto, cara.
Ui! Aê! Rapaz, que jogo palhaço, velho. Que jogo palhaço. Quando lançou no Super Nintendo, esse jogo era a maior febre. Não acredito nisso. Não acredito nisso, Beto. Fala, pessoal, chegando aí pelo canal Turbo Game Retro. Sejam todos muito bem-vindos aí. Acabamos de finalizar aqui o Pit Fighter dos arcades. Que jogo bizarro, galera. Que jogo bizarro. Sério, não me peçam mais pra jogar. Não me peçam mais pra jogar esse game. Cara do céu, é muito zoado, velho. É muito zoado. Ai, tá louco. É, agora a comemoração, mulherada, chegando e ajoelhando o louco. Valeu, Wagner Fernando, mandou mais um piquezão aqui pra gente. Muito obrigado aí, Wagner Fernando. Orçamento do jogo de um pastel e um caldo de cana. E ainda teve o troco, você vê? Rapaz do céu, valeu, Wagner Fernando. Obrigado aí mais uma vez, apoiando sempre o canal aqui. Que jogo zoado mesmo. Não, não vou jogar de novo não, sério, para com isso. É que tinha mais uma ficha ali. Jogo paiossa, C-Box. Exatamente, cara. Jogo paiossa demais. Fala, William Napoleão, bota Gladiator. Qual que é esse daí, cara? Não é um que eu já joguei recentemente? Dê uma olhada, eu joguei um exatamente com esse nome, Gladiator. Não tem, acho que um mês atrás, eu acho. Tá ali no canal. Prefiro The Tick, falou Pedroquinho, ó. Fala, Lucas Fernando, tem que fazer o final com os outros personagens. Você tá maluco, você tá maluco. Não, para. Para com isso. Tem que fazer final com outros personagens, você tá maluco, cara. Não. Não valeu nem a pena ter feito final, cara. Não valeu a pena. É, William, medieval, né? Então, eu joguei recentemente no canal, cara. Tem, acho que um mês atrás. Dê uma olhada ali nos últimos vídeos, você vai ver. The Gladiator, né? Road to Sword é o nome dele, né? Road to Sword. Galera, muito obrigado aí a todos que colaram na live mais uma vez aqui do canal Tolóis Games. Deixa eu botar a musiquinha aqui pra rolar de novo. Eu vou finalizando essa live por aqui. Muito obrigado, então, a todos que compareceram na nossa live aí de jogos retrô dos fliperamas. Relembrando aí bons clássicos, né? Muito bom, né? Eu adoro jogar fliperama. Os meus jogos de arcade são os que eu mais gosto, assim, galera. Valeu! Uma ótima semana a todos vocês. Só lembrando, então, que domingo que vem, mais uma live aqui, eu não sei. Nessa semana, galera, eu vou fazer uma enquete pra gente ver o console da próxima live, beleza? Do próximo domingão, né? Vou tentar colocar na sugestão ali pra vocês votarem consoles diferentes dessa vez, né? Que eu sempre faço aqui gameplays de Super Nintendo, Mega Drive, Nintendinho. Mas a gente também já fez Game Boy Advance, né? Os arcades vão estar sempre presentes aqui no canal, porque é uma coisa que eu adoro, né? Mas vamos tentar ir para a próxima live trazer um console diferente. Por exemplo, o Saturn ali, o Power Genic mandando ali, né? Quem sabe um Sega Saturn, né? Atari, não sei. Vou pôr em votação, ó. Vocês que vão ter que escolher. Beleza? Muito obrigado, então, mais uma vez. E a gente se vê, então, aí durante a semana, claro, vídeos gravados aí para vocês curtirem, beleza? Um forte abraço e eu vou tentar. Vamos fazer uma invasão? Será que tem alguém fazendo live nesse momento? Então, quem for continuar aí no YouTube, espere mais um pouquinho. Deixa eu ver se tem alguém fazendo live aí pra gente colar lá no canal dele. Deixa eu ver aqui. Vamos lá no Eremita? Vamos lá no Eremita, ele tá jogando. O que ele tá jogando ali? É o Luigi Mansion. É isso, né? Deixa eu ver aqui, ó. Pegar aqui o link da live dele. Vou lá no canal do Eremita. Vou colocar o link aqui no chat, quem quiser já ir lá, né? Mas vou tentar redirecionar vocês também automaticamente. Fala, Ricardo Batista! Muito obrigado pela sua inscrição. Chegou bem no finalzinho da live. Vamos ver se a gente consegue dar um pulo lá no canal do Eremita. Resistência Retro Gamer. É, o canal dele não tá habilitado para invasão, infelizmente. Então, sigam o link aí que eu coloquei no chat, galera. Chegando lá, só falar, ó, vim pelo Tolói Games, beleza? Forte abraço e a gente se vê. Fui!